Muito bom dia a todos que nos assistem, né, e que estão participando ao longo de toda a semana do segundo colóquio de avaliação do sistema de pós-graduação da UFG, da Universidade Federal de Goiás. E esse colóquio, ao mesmo tempo, né, que se propôs a discutir temas relevantes para a nossa universidade, para a pós-graduação da UFG, também aceitou o desafio de discutir temas que, na verdade, são de relevância nacional. Começamos esse colóquio na segunda-feira, né, com uma mesa redonda com os presidentes da CAPES e do CNPq, professores Benedito Aguiar e Evaldo Vilela, falando sobre a importância da formação na pós-graduação para o desenvolvimento científico, tecnológico e social do país. E encerramos hoje esse colóquio com essa mesa, que discute a pós-graduação no pós-pandemia, né? Quais são os desafios? Quais serão as oportunidades, quais são os novos paradigmas? Eu tenho dito sempre que essa pandemia ela trouxe, essa pandemia muito grave, né, trouxe para nós todos, né, de forma inesperada, um ano muito duro, um ano muito desafiador, e certamente o pós-pandemia será também duro e desafiador para o país como um todo. Mas não tenho dúvidas que, como em todas as crises pelas quais a humanidade passou, essa crise também trará oportunidades, né? E devemos estar preparados, tanto para o enfrentamento dos desafios, quanto para sabermos aproveitar as oportunidades, né? E certamente essa crise, no que diz respeito à pós-graduação, nos trará novos paradigmas. Então, para discutir a pós-graduação no pós-pandemia, nós convidamos para essa mesa o professor Lucindo Quintanes, que é pró-reitor da Universidade, pró-reitor de pesquisa e pós-graduação da Universidade Federal de Sergipe, onde é professor titular e também é pesquisador do CNPq, o Lucindo. O Lucindo é atualmente o vice-presidente do Fórum Nacional de Pró-reitores de Pesquisa e Pós-Graduação, o FOPROP. Lucindo, seja muito bem-vindo a essa mesa, ao nosso colóquio, à Universidade Federal de Goiás. Obrigado por sua presença. Também convidamos para esta mesa o professor Carlos Carlotti, que é professor da Universidade de São Paulo, onde atualmente exerce o cargo, ocupa o cargo, a função de pró-reitor de pós-graduação. Professor Carlotti, seja muito bem-vindo, ainda que de forma virtual, à Universidade Federal de Goiás, né, ao nosso segundo colóquio da pós-graduação. E também vamos receber para esta mesa o professor Francisco Mendonça, que é pró-reitor de pesquisa e pós-graduação da Universidade Federal do Paraná e também membro do Diretório Nacional do Fórum de Pró-reitores de Pesquisa e Pós-Graduação, o FOPROP. O Francisco ele vai entrar um pouco, vai se atrasar alguns minutos, porque surgiu uma reunião, um conselho na UFPR extraordinário, mas estará conosco. Bom, novamente, muito obrigado por todos que têm nos acompanhado essa semana toda. Tem sido uma semana bastante rica, muito diversa, excelentes debates. Então, eu inicio essa última mesa do nosso colóquio com o professor Lucindo Quintanes. Professor Lucindo, muito obrigado novamente pela sua presença, pela sua participação, e a palavra está com você, Lucindo. Bom dia a todos e todas. Espero que vocês estejam me ouvindo, né? E a apresentação esteja sendo posta aí para vocês. Vou começar cumprimentando a mesa na pessoa do professor Laerte, um amigo em construção, colega do Fórum para Reitores de Pós-Graduação e Pesquisa, no qual, como um bom amigo, me colocou numa tarefa muito árdua, que é substituir o nosso presidente, professor Carlos Henrique. Aceitei. E vou tentar trazer aqui para a gente um ponto de vista sobre essa provocação que foi colocada para a gente. Congratulo também, cumprimento na mesa o professor Carlotti, que tem o privilégio e também o desafio de estar na pró-reitoria da maior instituição de ensino superior brasileira, e o professor Francisco Mendonça, da Universidade Federal do Paraná, né, carinhosamente chamamos de Chico. Pelo carinho e dedicação que o mesmo tem na causa da Universidade Brasileira. Cumprimento a todos que estão nos assistindo, tentarei cumprir o meu tempo,
né? E ser bem específico naquilo que eu acho que é importante ser mostrado na questão do que são os nossos principais desafios. Acho que muitas oportunidades estão sendo postas, e vou mostrar algumas, né, dentro de uma visão talvez até um pouco particular, citando o exemplo nosso aqui da Universidade Federal de Sergipe, e alguns novos e velhos paradigmas que precisam ser tratados como novos, em que a gente precisa, como academia, encontrar saídas para os gargalos que estão sendo apresentados nesse novo normal que está aparecendo para a nossa vida aí. Então, fomos, de certa forma, surpreendidos no final do ano passado com a pandemia causada pelo SARS-CoV-2, né, que é o vírus que acomete, que provoca a doença COVID-19, né, causada por esse novo coronavírus, que criou novos paradigmas para a humanidade, né? Se você levar em consideração a última grande pandemia de proporções similares, já faz um pouco mais de um século. E estamos dentro de uma revolução muito grande da sociedade mundial, fomos postos para enfrentar uma pandemia que, de certa forma, criou novos ambientes de convívio entre as pessoas, mas também novos ambientes de possibilidades. Eu acho que é isso que eu vou trazer aqui para vocês. Eu sou natural da cidade de João Pessoa, na Paraíba, que é um estado vizinho aqui a Sergipe. Hoje eu estou na Universidade Federal de Sergipe, e eu trouxe algumas fotos que eu acho muito interessante para quem conhece João Pessoa, dessa nova realidade, assim, logo após o agravamento da pandemia. Quer dizer, as cidades começaram a ter ruas vazias, as pessoas se distanciaram muito por a própria questão da incompreensão da doença que estávamos sendo impostos, mas também pela questão das informações que vinham da Organização Mundial de Saúde. Ou seja, dentro de todo o conhecimento e base científica, sugeriam e sugerem ainda que o distanciamento social, o uso de máscara, o uso de EPIs, outros EPIs, o uso de álcool gel, entre outros procedimentos, continuam sendo essenciais. Mas, de certa forma, nos pegou fomos surpreendidos por uma nova realidade que nós, como sociedade, não estávamos preparados. E isso criou também desafios para a universidade pública brasileira, né, que teve que encarar um ano de pandemia, muitas delas no meio do semestre, e também com desafios que foram impostos dia a dia pela própria sociedade. Eu vou falar um pouco sobre eles aqui. Bem, eu coloco como talvez um dos principais desafios que a universidade precise suplantar esse momento que o mundo vive. Não é uma triste particularidade do Brasil, mas é mundial. Apenas o Brasil ele está um pouco mais caracterizado, que alguns autores estão caracterizando de pandemia da ignorância, onde o pós-verdade, a anticiência têm sido colocados, inclusive defendidos por grandes autoridades mundiais, como sendo uma via aceitável para a evolução da sociedade mundial, né? Conceitos já ultrapassados, como terra plana, por exemplo, o uso da cloroquina para o tratamento da COVID-19 e essa persistência de, inclusive, profissionais muito bem formados, formados pelas instituições que aqui serão representadas nessa mesa, por exemplo, prescrevendo uma medicação que não tem nenhum fundamento científico para o tratamento da COVID-19. Isso cria também algo que a universidade brasileira, seja qualquer segmento público ou não, precisa enfrentar, que destruir mitos e falsos conceitos de realidades que realmente não existem, né? Esse pós-verdade ele precisa ser enfrentado com a seriedade que a academia exige. Tem um trabalho que eu acho fantástico, publicado aqui, já que vamos ter o Carlotti na mesa, pelo jornal da USP, pelo jornalista chamado Ayrton Escobar, que ele traz um estudo onde foi realizada uma pesquisa com jovens brasileiros sobre o que eles conheciam sobre ciência. Assim, a maioria dos jovens acreditam que a ciência é importante, acreditam que a ciência muda realidades, mas, assim, o trabalho também traz alguns fatos que eu gostaria de deixar registrados aqui. E sugiro que quem tiver assistindo anteriormente leiam esse texto aí do Ayrton Escobar, maravilhoso. Olha, 60% das pessoas entrevistadas
não sabem que antibiótico combate vírus. Né? 25% acreditam que que vacinar as crianças pode ser perigoso, ou seja, de cada 4 pais, 1 não acredita que a vacina possa ser um meio muito importante de salvar o seu filho, por exemplo, de doenças que hoje já são superadas em boa parte do mundo civilizado. Isso é muito grave, isso é muito importante de ser desconstruído pela Universidade Brasileira, que é a maior produtora de conhecimento do nosso país. Né? Mas isso também, outro dado que eu acho importante, se você se lembra de algum nome de cientista brasileiro, acho que você se lembra de alguma instituição que dedique a fazer pesquisa no Brasil. Quase 90% dessas duas perguntas foram respondidas como não. Ninguém sabe citar o nome de nenhum pesquisador brasileiro de renome, o que é muito sério, né? Se você perguntasse um jogador de futebol, de qualquer time, provavelmente essa população saberia dizer, mas um pesquisador não. O que leva muito da questão da falta de valorização desse profissional. E o que é mais grave para mim, 87% não sabe citar o nome de uma única instituição que faça pesquisa no Brasil. Eu fico pensando, por exemplo, um professor da USP, que é a maior universidade da América Latina, maior universidade brasileira, mas uma das maiores da América Latina, e imaginar que de cada 10 pessoas, 9 não sabem que a USP é uma referência no Brasil, por exemplo, na produção de conhecimento científico. É realmente assustador. Nesse outro lado aqui do diapositivo, à direita, ele pergunta quais desses meios você usa para acessar conteúdo de ciência e tecnologia. Veja bem, quase 80% das pessoas usam o Google como principal fonte, o YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram, ou seja, duas reflexões precisamos ter aqui como desafios para a pós-graduação brasileira. Precisamos melhorar a nossa comunicação com a sociedade. Isso é um fato. Se 10 pessoas não sabem identificar uma instituição que faz ciência, estamos pecando, muitas vezes, pelo preciosismo da linguagem científica e não conversar com a nossa sociedade. E outra coisa que é muito importante estamos, talvez, usando o meio equivocado. Se você pegar qualquer publicação de Instagram, do Twitter, você vai ver que ela é muito mais direcionada, ela é muito mais simplificada, e a gente, parte da comunidade, ainda insiste, o que é natural, é da nossa formação, não estou criticando, é da nossa natureza de formação, grandes textos com linguagem complexa, isso a gente vai ter dificuldade de conversar com a nossa comunidade, e eu lanço como um desafio, né, para os nossos programas de pós-graduação. Mas, inegavelmente, a graduação brasileira cresceu, né, o professor Laerte disse que teve uma mesa muito importante, tive a oportunidade de assistir, onde teve o presidente do CNPq e da CAPES, é que claramente nosso sistema de pós-graduação, ele cresceu, e ele não só cresceu, ele cresceu e apareceu. Né? Em 2003, o Brasil era o 23º maior produtor de ciência do mundo, hoje nós estamos patinando em 13º e 14º maior produtor de ciência. Estamos melhorando nos indicadores, é verdade, mas ainda estamos longe de um indicador ideal de um país fortemente empenhado no desenvolvimento científico. E parte desse desenvolvimento brasileiro na ciência, ele é, eu vou dizer assim, meio que culpa da evolução da pós-graduação. Mesmo essa pós-graduação tendo evoluído de forma vertiginosa, colocando, por exemplo, inserindo doutores de várias regiões em outras regiões e criando novas realidades para o desenvolvimento científico, a gente, inclusive formando melhor, se você pega o Plano Nacional de Educação, acho que a CAPES usa exaustivamente esse slide, eu trouxe aqui, mas mais de uma forma como crítica, de que nós atingimos, né, dessa forma, os indicadores para a formação de mestres e doutores. Isso, por si só, na nova visão que a CAPES tem levantado, tornam menos interessante a questão de ampliação do Sistema Nacional de Pós-Graduação, o que é, ao meu ver, um equívoco, já que temos fortes assimetrias em nosso país. E também a gente tem não só assimetrias de quantidade, mas temos assimetrias de qualidade, de financiamento, e isso a CAPES ela precisa se debruçar para tentar achar soluções que sejam resolutivas para o Sistema Nacional de Pós-Graduação. Eu trouxe esse exemplo que eu acho muito legal. Assim, se você pegar, eu vou citar o meu caso, a Universidade Federal do Sergipe, esse mapa
em verde são os locais do Brasil onde eu tenho um número de pós-graduação que seria mais ou menos compatível com a população local. Se você pegar apenas Brasília, está pintadinho de verde, por cada 1.000 habitantes, você teria o número de programas essenciais. Né? Você pega Tocantins, não tinha nenhum, Rondônia não tinha nenhum programa, o Acre não tinha nenhum programa, e Sergipe, que é o meu estado, o menor estado da federação, tinha 2 mestrados. Há 20 anos, muito pouco tempo em termos de história. Esse slide já está um pouco defasado, mas é de 2017, quer dizer, eu saí de 2 programas em 17 anos para 57 programas apenas na Universidade Federal de Sergipe. Esse número nem existe, foi um crescimento de 2.850%, não existe esse número. Essa dimensão eu criei apenas para mostrar que foi vertiginoso esse crescimento da pós-graduação. E ele inseriu muitos estados. Se você pegar, por exemplo, Sergipe, que estava vermelhinho, hoje está verde. Pelo tamanho da ação, nós já temos quantidade de programas suficientes. Né? Você pega Goiás, em 2017, ainda não. Então, é necessário haver essa expansão do sistema de pós-graduação. Talvez isso não seja muito essencial para o Sudeste e para o Sul, é verdade. Mas para essa linha acima de Minas, aí, ainda é preciso que uma política de redução de assimetria seja pensada de forma mais complementar para fortalecer o Sistema Nacional de Pós-Graduação. Onde alguns estados do Brasil precisam, sim, reduzir as assimetrias de qualidade, precisa de financiamento específico para fortalecer os seus mestrados e doutorados para ascensão de nota. Mas em outras regiões, quem já morou na... Eu tive a oportunidade de morar em Porto Velho, quase 10 anos da minha vida. É muito difícil você sedimentar um doutor em Porto Velho. Então, se não tiver um forte investimento do Estado para que as próprias pessoas sejam formadas lá em Rondônia, sejam de Rondônia e comecem a fortalecer essas linhas, é muito difícil você ter um desenvolvimento pleno da ciência em todo o país. E isso foi tema, inclusive, né, aí desse encontro que eu estou fazendo parte agora, na primeira mesa, né, onde foi discutido aí na Universidade Federal de Goiás, pelo presidente das duas principais agências que fomentam a pós-graduação e também a pesquisa no Brasil, de forma mais geral, né, não específica, que o programa de mestrado e doutorado ainda tem grande assimetria regional. Isso é verdade. Se você pegar Norte, Nordeste e parte do Centro-Oeste, isso ainda é uma verdade que precisa ser discutida pela academia, precisa ser ancorada essas agências de fomento. Né? Não podemos jogar para debaixo do tapete, que são necessidades reais. E são desafios, né? São desafios, inclusive, de fomentar isso, de fortalecer isso, com cada vez menos recurso. Isso é algo que precisamos dialogar para achar soluções. Essa imagem eu acho fantástica, né? A gente fala que o nosso sistema cresceu, que ele se fortaleceu, ele é desafiador, mas eu desafio, pouquíssimas pessoas vão identificar o que se trata essa foto. Essa foto é uma seleção de doutorado em Wuhan, onde surgiu o primeiro caso grave da Covid-19, numa seleção de doutorado. A gente pensa que é um metrô na China, né, ou no Japão, mas não. São candidatos para o doutorado. Ou seja, o nosso sistema de pós-graduação, ele cresceu, ele vem se fortalecendo, mas os nossos desafios frente aos players mundiais, os nossos competidores mundiais, ainda são muito grandes. A gente precisa expandir e fortalecer ainda a nossa pós-graduação. Ela não pode ser pensada como a resolução final de simplesmente ter atingido o Plano Nacional de Educação. Ela precisa ser pensada numa perspectiva de 10, 20, 30, 50 anos, se a gente quiser estar na vanguarda da competição internacional. Né? E, para isso, precisamos de forte investimento e também de um planejamento claro para a ciência e tecnologia. Isso eu acho fantástico. Essa foi uma publicação da Cristina De Luca, ela mostrando que a exclusão digital está aumentando a desigualdade global, né, segundo um dado da própria ONU. Né, isso é um desafio que o Brasil tem enfrentado muito e a pandemia trouxe para a gente de forma muito forte. A exclusão digital ela é um dos maiores desafios que tivemos que enfrentar logo no início da pandemia. Veja bem, alguns dados que eu estou colocando aqui, eles começaram a ser enfrentados pela Universidade Pública Brasileira no início da pandemia.
Logo, quando a pandemia chegou, a universidade não se refutou em estar no campo de batalha, enfrentando todas essas adversidades. Dentre elas, a nossa própria incapacidade de incluir as pessoas digitalmente. A universidade buscou saídas baratas e aplicáveis. A universidade apresentou possibilidades para incluir cada vez mais a sociedade brasileira para continuar suas atividades, quando possível, na graduação. E antes de começarmos a mesa, estávamos discutindo aqui nesse preâmbulo de sala com o professor Laerte, e o Laerte fez uma provocação que é fantástica, é verdade. A pós-graduação brasileira, de maneira geral, ela não parou, ela continuou sendo, tendo aulas normais, tendo defesas normais, o que tivemos, e ainda estamos tendo, obviamente, porque a pandemia continua, apesar de a gente encontrar muitas pessoas na rua acreditando que a pandemia acabou, ela acaba por decreto, ela acaba por soluções a partir de estudos científicos, uma possibilidade de um retorno a uma nova normalidade é o advento da vacina, então temos que enfrentar também essa questão do advento da vacina, mas não é, a universidade, ela precisa se debruçar como um verdadeiro desafio à questão das desigualdades sociais e principalmente também da exclusão digital. A gente não pode tratar as pessoas de forma igual, com condições completamente diferentes. A realidade do estado de São Paulo, ela não casa com a realidade do estado de Sergipe, que também não casa com a realidade do estado de Goiás, né? Nem do Paraná. Então, são realidades específicas e que, à medida que é tratado como uma média de problema, isso não resolve em nada, né? O Brasil precisa levar em consideração que temos problemas particulares de cada universidade, de cada região, e as soluções, elas são diferentes. Muitas vezes, a solução que o Carlotti pensou lá para a USP, ela não serve para a Universidade Federal de Sergipe. E a nossa solução não serve para a USP, não é? Mas muito da interação que está acontecendo entre USP e UFES, Universidade Federal de Sergipe, hoje tem fortalecido os grupos de pesquisa e pós-graduação. Algumas barreiras também foram suplantadas com a pandemia. Novos paradigmas foram criados. E a comunicação via ferramentas como essa que estamos utilizando agora, elas se tornaram uma rotina dentro das universidades. Mas precisamos, aí eu coloco essa provocação como um grande desafio, que é tratarmos da exclusão digital, mas tratarmos de forma particular. Cada estado vai... Como eu disse aqui, eu morei em Rondônia. Quem aqui nessa sala tiver a oportunidade de conhecer Rondônia, conhecer o Acre, vai ver que são realidades completamente diferentes daquelas postas em Sergipe e postas em São Paulo. E a gente precisa enfrentar isso se quisermos evoluir como uma pós-graduação, como foi feito até aqui. Outro desafio que eu acho importante chamar aqui a atenção é que no Índice Global de Inovação, o Brasil patina, né? Em 2011, nós estávamos na 47ª posição, no ano passado, na 66ª, a gente produz muita ciência, e ciência qualificada, muito bem qualificada, mas ainda temos dificuldade de transpor essa ciência para a questão da inovação. É muito complexo, seria uma mesa só dedicada a isso. Mas um dos fatores é que é colocado para a universidade brasileira ter o principal papel na questão desses indicadores de inovação. E quando você vai para o resto do mundo, principalmente aquele mundo evoluído, essa transposição de conhecimento científico para produtos, ela precisa fortemente de uma participação do setor produtivo, das empresas, precisa ter políticas de inovação muito bem delineadas, muito claras e que transitem muito tempo dentro do ambiente, né, desse ecossistema de inovação, para que as pessoas entendam e também consigam acomodar dentro das suas realidades essa nova política para desenvolver a inovação. Esse, sim, certamente é um dos grandes desafios postos para a nossa universidade, a Universidade Brasileira. Outro desafio, que eu vou chamar daqui na frente também de oportunidade, é a nova avaliação que a CAPES quer trazer para os programas de pós-graduação. Ela é um desafio porque todos nós que estamos aqui nessa sala estávamos acostumados a um modelo que está muito bem sedimentado dentro da academia. Se você perguntar para qualquer professor da pós-graduação, ou então a grande maioria, vai saber detalhar
com grande precisão os documentos de área, o que realmente é importante, quais são os principais indicadores, o que é que sua área olha, a minha área é farmácia, o que é que minha área olha, e a do Carlote é medicina, que o do Carlote não usa, né? Isso está muito bem sedimentado. Então, é preciso, e aí na mesa foi falado, e a gente tem acompanhado a discussão da CAP, que esse período de 2021 está sendo pensado, discutido, como ser um período meio que sabático para acomodação e desenvolvimento do modelo multidimensional, ele é muito bem-vindo para a comunidade acadêmica. Ele é essencial para chegar aos indicadores que estamos nos propondo a chegar. Né? Por isso que eu acredito que, apesar de ser um grande desafio, é também uma oportunidade para as universidades brasileiras. Esse é um trabalho publicado por mim e pelo professor Robério, que é o presidente da região Nordeste, o Sérgio, que também faz parte do FOPROP, em que a gente mostra um descompasso muito grande, desde o governo Dilma até o governo atual, entre orçamento aprovado e recursos das principais agências de fomento à pesquisa do Brasil. Há um discurso em que há uma pequena recomposição orçamentária para a ciência e tecnologia, mas, na verdade, a execução desses recursos, que são também vários desafios são colocados aí, dentre eles o teto de gasto, tem sido cada vez mais gritantes, o que causa um colapso muito grande para o Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia. Né? A gente, no governo Temer, houve uma diminuição muito drástica, mas no governo atual é algo realmente muito preocupante se a gente pensa no desenvolvimento do país. E também é importante relatar, como foi falado pelo professor Laerte no início da sua fala, os desafios que vão ser impostos para 2021 são, assim, incomensuráveis. Li uma matéria ontem, estou tentando lembrar aqui o nome do jornalista, depois talvez eu me lembre, acho que é Jamil Chad, ele mostrando que a perspectiva da economia global para 2021 ela é tão drástica, tão séria como a economia pós-guerra, pós-Segunda Guerra Mundial. E essa economia que está em retração, né, vai ter forte expansão, inclusive de forma vegetativa, mas vai lançar desafios que vão ter que ser acomodados pela pós-graduação. Outros desafios que eu vinculo muito à política atual brasileira e que precisa ser repensada e enfrentada, de certa forma, pela academia, é a questão da baixa valorização da academia, dos docentes, dos professores. Comumente você tem escutado, talvez, né, da própria sociedade, que os professores estão sem dar aula, os professores estão em casa. Isso não é verdade. Acredito que qualquer pessoa que esteja aqui na sala saiba que nunca trabalhamos tanto como estamos trabalhando agora. Muita dedicação, assim, surreal a vida que estamos levando. Né? E também, e eu coloco aqui embaixo, que mudanças muito intempestivas, elas são deletérias para o fortalecimento da graduação brasileira da pesquisa. Né? De manhã, lança-se uma portaria com retorno das aulas presenciais, próximo ao meio-dia, essa própria portaria é cancelada, porque não foi conversado com a comunidade, então isso precisa ser melhorado também, eu coloco aqui como também um desafio importante a ser vencido. Outro desafio que eu gostaria de chamar a atenção é essa variabilidade de humor que atualmente temos sobre fusão de CAPES, CNPq, sem uma política muito bem definida para o país, para onde a gente vai caminhar, sabendo exatamente o que e como podemos contar com as nossas agências de fomento, ela não colabora em nada para o nosso desenvolvimento. Tá? E quais são as oportunidades? Eu lancei aí várias desafios que precisamos superá-los. Mas, diante da pandemia, algumas oportunidades apareceram. Temos que também deixar bem nítido que essas oportunidades apareceram no primeiro momento logo. Então, quando chegou a pandemia, o mundo realmente entrou num certo colapso, mas a universidade ela se colocou na primeira trincheira em combate e enfrentamento a essa pandemia. E aí, também vou chamar a atenção aqui, são excelentes publicações que o Jornal da USP coloca, de forma para que até toda a comunidade entenda, inclusive o público leigo, mostrando, por exemplo,
as ações das atividades das universidades públicas, né, sobre a COVID, ou seja, várias ações que foram implementadas, eu não vou entrar em detalhe aqui, mas eu usei aqui, eu busquei na internet, por exemplo, uma foto de um programa de televisão, onde coloca a imagem de pesquisadores da Universidade Federal de Goiás fazendo exame de COVID. E isso é publicação do início da pandemia. Então, a universidade ela alcançou, e eu acho que essa é uma oportunidade que precisamos agarrar e não largar mais, um grande espaço na mídia. Nunca, eu desafio um período em que a universidade pública esteve no Jornal da Manhã, no Jornal do Almoço, no Jornal da Noite, tão exposta e mostrando assim, como ela é capaz. Né? Talvez eu seja rebatido aqui pelo professor Calotti, pelo professor Chico, e talvez pelo Laerte, mas na minha visão, eu acho que a própria universidade nem sabia que era tão competente para fazer em tão pouco tempo e com tanta velocidade um enfrentamento de uma pandemia sendo desafiada. A gente foi para o campo de batalha, a gente enfrentou essa pandemia, estamos enfrentando ainda e trazendo indicadores que colocam a sociedade, de certa forma, aplaudindo o movimento das universidades. E esse é uma oportunidade que não podemos perder. Esse espaço que foi aberto dentro da mídia, a universidade tem que abraçar e dar continuidade. O sistema híbrido. Né? O sistema híbrido, para mim, ele veio para ficar. Né? Eu coloquei aqui uma foto da reunião que tivemos do Fórum de Pró-Reitores, onde tem o professor Laerte, o professor Chico, que vai falar nessa mesa, onde resolvemos e discutimos gargalos e problemas da pós-graduação da pesquisa nacional, utilizando ferramentas que são de comunicação remota, né? E ela superou, talvez, em muitos momentos, a própria reunião presencial. Numa universidade multicamp, como é a USP, como é a Federal de Goiás, como é a Federal do Paraná e a própria UFES, essa ferramenta ela veio para ficar. O sistema híbrido de ensino, dificilmente você vai agora ter disciplinas 100% presenciais. As disciplinas elas vão ter, seja na graduação, seja na pós, seja em reuniões de pesquisa com grupos nacionais e internacionais, favorecendo a internacionalização, essas ferramentas elas vieram para ficar. E é uma grande oportunidade. Aquelas pessoas que transitam muito bem nessas ferramentas, elas vão ter um ambiente favorável demais para desenvolver pesquisa. E veja bem, algo que a gente tem que colocar bem claro, essa juventude ela está muito mais preparada para esse ambiente do que parte da academia. A gente tem que aproveitar esse momento e ainda incorporar cada vez mais isso, né? Resolvendo a questão da exclusão digital, isso é um ambiente muito importante para desenvolvimento da nossa pós-graduação, onde salas vazias elas se tornam salas cheias, onde o simples celular se transforma muito mais do que um instrumento de comunicação, mais um instrumento de aprendizado, de realização de ciência. Só um exemplo de como isso é verdade, eu vou citar aqui o da minha universidade. A partir das ações que fizemos de enfrentamento na pandemia, o Ministério Público Federal, o Ministério Público do Trabalho, o Ministério Público de Sergipe financiaram, criaram um projeto de financiamento só para desenvolvimento das atividades de pesquisa no enfrentamento à pandemia, onde essa relação de ensino, pesquisa e extensão, elas nunca mais vão voltar a ser igual. Nunca mais a gente vai poder pensar num projeto de pesquisa sem ter uma aplicabilidade, todos os projetos são aplicáveis, até aqueles teóricos, mas a gente vai ter que aprender a colocar uma aplicabilidade e que seja compreensível para a nossa sociedade com muito mais força. E isso é uma grande oportunidade de conversarmos melhor com a nossa sociedade, para que quando tivermos notícias de corte, tivermos agressões às nossas universidades, a própria sociedade brasileira vá para a rua defender a universidade. Então, nesse projeto que foi financiado, a gente, por exemplo, desenvolveu sistemas desinfecção para ar-condicionado com luz ultravioleta, desinfecção de máscara, reanimador automatizado a baixíssimo custo, inclusive com parceria com empresas. Né? Os dois maiores hospitais de Sergipe hoje têm um sistema desse de desinfecção com luz ultravioleta para os sistemas gerais de ar-condicionado. Isso é fantástico e foi financiado com outra fonte de financiamento. Não foi com nossa agência de amparo à pesquisa do Estado, não foi pelo CNPq, não foi pela CAPES, não, foi pelos próprios ministérios públicos
que entenderam a relevância. Nesse mesmo projeto, tivemos a oportunidade, por exemplo, de capacitar profissionais de saúde. Né? A USP fez muito isso, a Federal de Goiás, eu acompanhei também do Paraná, naquele primeiro momento da pandemia, onde muita gente não sabia como lidar com a pandemia. Hoje a gente evoluiu, né? Não temos um tratamento ainda padrão ouro, a vacina está chegando para se propor a ser esse tratamento padrão ouro, mas não tínhamos. E treinamos profissionais, tudo com recurso financiado desses projetos. Fizemos testagem e ainda continuamos fazendo, por exemplo, em populações vulneráveis, como os índios Cariri-Xocó, que são aqui tradicionais da região entre Sergipe e Alagoas. Então, é um exemplo, né, de uma oportunidade que foi aproveitada pela Universidade Federal de Sergipe, mas que, se eu pegar qualquer universidade, isso aconteceu em tempo real. Já dando contornos finais da minha apresentação, esse é um projeto chamado de EpiSergipe, que foi financiado exclusivamente por um recurso de bancada de um senador aqui do Estado e que tem, por exemplo, mudado o perfil de atuação das secretarias estaduais, da Secretaria Estadual e Municipais de Saúde. Esse primeiro trabalho saiu do nosso grupo, mostrando que nos bairros onde eu tenho menores condições de saneamento, onde eu tenho a população mais pobre, o número de óbitos em Aracaju foi muito maior. E a própria Secretaria Municipal de Saúde criou um protocolo específico para esses bairros a partir de um estudo da Universidade Federal de Sergipe. Né? O Estado ampliou sua capacidade de UTIs dedicadas à Covid-19 a partir de um trabalho também que a UFES produziu. Então, é muito interessante esse momento. Foi uma oportunidade e a gente acredita que essa oportunidade ela veio para ficar. Mas temos desafio. O Brasil, ele realmente tem pouca interação com a colaboração com a indústria, né? Quando você compara com os Estados Unidos, com o Reino Unido, com a própria Inglaterra, com a própria Alemanha. Mas, por exemplo, esse trabalho muito legal, ele mostra, né, essa publicação, que o desenvolvimento da vacina ela depende muito dessa parceria universidade, institutos de pesquisa e a indústria. Né? A gente pega aqui, por exemplo, o Instituto Butantan, está fazendo um trabalho magnífico para o desenvolvimento de uma vacina, e isso também veio para ficar. É uma oportunidade que precisamos abraçar e não largar mais como universidade pública, como universidade. E já dando contornos finais, quais são os paradigmas que eu coloco aqui para ser rebatido depois no nosso momento lá de reflexão? O modelo multidimensional, né, ele cria um novo olhar para a avaliação quadrienal da CAPES. Não é só mais o paper o fator mais importante, a gente tem outros indicadores que são muito essenciais. Muitas vezes, aí o Carlotti pode me rebater na fala dele, um programa 6, ele tem menor relevância para o ecossistema local do que muitas vezes um programa 4, que é o único no Estado. Né? Então, assim, isso o modelo multidimensional vai propor, visualizar e apontar. A gente precisa deixar claro simplesmente quais são as ferramentas de observação, construir junto essas ferramentas de observação para que fortaleça o sistema nacional pensando numa qualidade, mas não só numa qualidade, onde o tripé ensino, pesquisa e extensão e inserção social estejam ancorados nesse olhar que o modelo vai trazer. Outro desafio, publicação recente aqui que saiu na Nature, duas pesquisadoras brasileiras, essa bióloga Luísa Viegas, ela trata das dificuldades de se fazer ciência de pesquisadoras. Realmente é incomensurável você imaginar os desafios que a mulher tem para desenvolver pesquisa. Isso é demonstrado em outros documentos, por exemplo, como esse grande levantamento que foi realizado sobre gênero e pesquisa. Você pega, por exemplo, Brasil, Japão e Chile, a gente tem um crescimento, né, na última década do público feminino na academia. É muito mais considerável isso do que, por exemplo, pegando o Japão, né, de certa forma, pegando o Chile. Mas esses desafios são muito grandes para essas pesquisadoras. Há muito preconceito, inclusive, na própria carreira como pesquisador. Hoje é muito difícil você imaginar um pai dizendo: "Olha, filha, você tem que pegar e dedicar a sua vida para ser pesquisador para ganhar menos, para ser mal valorizado, para não ter espaço nenhum, e você muito competente, muito preparada que você é".
a gente precisa quebrar esse paradigma, mostrar a relevância da carreira científica e principalmente valorizar ela, seja para homens e mulheres, mas que seja de uma forma que fortaleça a ciência nacional. E aí só um exemplo pequenininho de como isso é relevante para um estado, para o menor estado da federação como Sergipe, a UFES, pela primeira vez na história, o Carlotti, eu acho, vai dizer, rapaz, eu não sei por que esse rapaz trouxe esse negócio, mas pela primeira vez na história da UFES, ela ganha o prêmio CAPES de tese. E não ganha um prêmio CAPES de tese, ganha dois prêmios CAPES de tese num único ano. Um na área de medicina, um, e outra na área de arqueologia. Duas mulheres, que certamente, né, os desafios que elas tiveram, inclusive a que está aqui no diapositivo à esquerda, a Paula, que é da farmácia, foi aluna nossa. Então, assim, é fantástico o que a universidade pode propor e esses novos paradigmas de criar espaços em que a pesquisadora possa ter um ambiente mais favorável do que tem enfrentado hoje, é importante que a universidade pública ou privada e a pesquisa brasileira, como também a pós-graduação, consiga trabalhar com isso. E já, acho que é o último slide, essa matéria saiu agora recentemente, quem quiser publicar na Nature vai ter que desembolsar agora algo em torno de 9.500 euros, algo em torno de 60 mil reais. Veja bem, para um país como o nosso, onde, por exemplo, eu coloquei um grande sonho do brasileiro é ter um carro, né? Então, você vai optar em comprar um carro ou publicar um artigo na Nature, são realidades muito complicadas da gente trabalhar, né? Então, isso cria um ambiente, que eu vou brincar de forma jocosa aqui com vocês, de dois tipos de ciência que a gente vai correr. Uma ciência que pode ter acesso aos grandes jornais e uma ciência que vai ter que ser meio pirata. Mesmo sendo qualificada, ela não consegue ser acomodada muitas vezes por esses grandes jornais. E aí nasce novas possibilidades, que eu não estou aqui vendo a solução para o problema, longe de mim, mas que a gente vai ter que discutir, né? Ed Archive, BioArchive, trouxe artigos que hoje é como se fosse um repositório de pré-print, né? Pré-artigo, ainda não na versão final, ainda não avaliado por pares, mas foi usado enormemente citados pelos principais cientistas do mundo. E isso cria uma nova visão para a ciência mundial. Uma open science meio sem a questão da avaliação por pares. Olha que perigo que a gente está também transitando nessa área. A gente precisa discutir sobre isso. A universidade precisa se debruçar a isso. Sites como ResearchGate, LinkedIn começam a fazer mescla de artigos ou passar artigos entre pesquisadores como sendo uma fonte. Isso é importante, mas, por outro lado, podemos ter uma passagem ou talvez um trânsito de artigos onde a qualidade seja muito questionável. Mas aí eu lanço como pergunta final, será que a pirata do Sci-Hub, ela tem sido uma das personalidades apresentadas como na ciência mundial, que foi extremamente importante agora nos períodos da pandemia, onde artigos que antes eram fechados foram vomitados, por assim dizer, para a comunidade científica e foram utilizados. Finalizo, então, sim, com a frase célebre desse paraibano, né? Como estamos no tempo de pós-verdade, onde a gente cria a verdade, eu costumo brincar que eu criei uma pós-verdade. Eu me auto-intitulei como sobrinho do Ariano Suassuna. Somos paraibanos dois, e nem sabe disso, né? Já morreu já, mas assim, eu me considero o sobrinho dele. Então, eu vou citar essa frase do titio Ariano da seguinte forma, né? É difícil vencer a injustiça secular que dilacera o Brasil em dois países distintos. O país dos privilegiados e o país dos despossuídos. A Universidade Pública Brasileira ainda é o local dos privilegiados. E precisamos acomodar uma parcela muito grande da nossa sociedade que está como despossuídos. É o papel da universidade pública fazer essa inserção social e fortalecer o nosso país, por nossa soberania e por nossa sobrevivência. Muito obrigado. Obrigado a você, Lucindo, por essas considerações tão inspiradoras, né, que certamente irão suscitar muitas reflexões nos muitos que nos assistem nesse momento e que irão, eventualmente, em outro momento, assistir a essa mesa, né?
As suas palavras, elas são importantes, elas são extremamente atuais, né? Você começa falando um pouco, né, dessa questão da divulgação, do conhecimento e da valorização da ciência. E é interessante que há muitos anos a gente vive, né, um paradoxo de ter que falar sobre a importância da ciência em um mundo assentado sobre tecnologia. Isso é um paradoxo. E esse paradoxo ele chegou às raias do absurdo, né? Quando agora a gente tem que falar, defender vacinação, falar sobre a importância de vacinação, contra-argumentar sobre a Terra plana, né? Então isso chega a ser, eu diria que nós que precisamos cada vez mais de um mundo cartesiano, a gente está vivendo um mundo kafkaniano. Então isso é um absurdo. O jornalista Hérito Escobar, né, hoje na USP, é um dos grandes jornalistas do Brasil, é um jornalista que se dedica à divulgação de temas científicos, né? Foi muito feliz naquela matéria publicada recentemente, e essa matéria nos mostra como que nós precisamos investir na comunicação e precisamos falar sobre a ciência, e especificamente sobre a ciência produzida na pós-graduação. Aliás, nós tivemos, no âmbito desse colóquio, uma mesa redonda em que nós discutimos sobre isso, como falar mais, como divulgar, como comunicar a ciência produzida na pós-graduação. E eu diria que a gente está tendo, sim, uma grande oportunidade, né? Eu tenho comentado com os meus colegas jornalistas, né? É impressionante. Em 2019, a universidade geralmente apareceu na mídia por questões negativas, enfim, coisas toscas que foram ditas contra a universidade. A universidade foi agredida, a universidade pública brasileira foi agredida de todas as formas possíveis, das formas mais toscas que ninguém conseguiria imaginar. E aí é interessante, né? E aí são as contradições da vida, né? Da vida em sociedade, que neste ano tão duro, um ano tão sofrido, né? Com uma pandemia tão devastadora, essa pandemia, ela também trouxe uma coisa interessante, que foi mostrar que nós não podemos viver sem ciência. Nós não podemos viver sem o Estado, um Estado que se faz presente, né? E nesse caso, nós estamos vivendo um Estado em desmantelamento, o que é muito grave e torna a pandemia ainda mais grave. E não podemos, né, viver sem a universidade pública. Eu tenho dito que, nessa pandemia, se não fossem as universidades públicas e o Sistema Único de Saúde, nós estaríamos vivendo o completo caos, né? O caos está sendo grande, mas seria algo trágico, de proporções ainda mais catastróficas. Então, eu diria que tem aí uma oportunidade, que é nós aproveitarmos essa janela que se abriu e falarmos cada vez mais, nos comunicarmos cada vez mais. A universidade, principalmente a universidade pública, nesta pandemia, ela deu um exemplo, né? A universidade não parou, a pós-graduação não parou. Isso sempre a gente tem que lembrar para aqueles que acham que nós estamos de braços cruzados. Não, a pós-graduação, ela continuou, né, fazendo as suas pesquisas, funcionando, se reinventando com criatividade, com resiliência, né, se mostrando necessária, e também a pós-graduação foi para a frente do combate, para a linha de frente desse combate à pandemia. Então, seja desenvolvendo novos testes, fazendo testes, desenvolvendo respiradores artificiais, fabricando EPIs de uma forma muito criativa. Então, é isso que eu vejo como oportunidade que nós temos à frente, né? Essa pós-graduação que mostrou a sua força, a pesquisa das universidades que mostrou a sua força, a sua importância, pesquisa feita quase que essencialmente, fundamentalmente, por meio da pós-graduação. Então, realmente assim, nós temos algumas coisas importantes, mas obviamente que essa crise também mostrou o tamanho gigantesco, vergonhoso da desigualdade no nosso país. E essa desigualdade, ela também se manifesta na pós-graduação, na ciência, na maneira, no acesso que temos aos instrumentos necessários para fazermos ciência de excelência. E aí você coloca muito bem, né, Lucindo? Essa desigualdade, principalmente hoje também, né, no mundo, no que a gente chama de revolução digital, se nós não conseguirmos garantir acesso a esse mundo digital,
Né? Muitas das oportunidades que podem surgir, que estão surgindo, nós não conseguiremos abarcar a todos. Então, nós temos que olhar, sim, as desigualdades, inclusive do nosso sistema de pós-graduação. Eu parabenizo a você, a Universidade Federal de Sergipe, né, agora pelas duas alunas, né, duas recém-doutoras que conquistaram o prêmio CAPES de tese. Isso, sim, é um feito para a gente celebrar. Chega a ser contraditório, né, num ano tão duro, novamente, um ano cheio de desafios, e, ao mesmo tempo, nós temos muitas coisas para celebrar. Né? Esse colóquio, eu tenho dito que, por um lado, ele serve para a gente celebrar várias conquistas que nós tivemos aí, especificamente no âmbito do sistema de pós-graduação da UFG, mas também tem o papel de lançar alguma luz sobre o futuro da pós-graduação, os novos rumos da pós-graduação. Mais uma vez, Lucindo, muito obrigado pela sua fala tão necessária. Né? Eu realmente estou assim, muito feliz com tudo que eu vi, e certamente irá inspirar muitos outros em reflexões necessárias. Bom, eu passo agora a palavra para o professor Carlos Carlotti, que é professor da Faculdade de Medicina da USP, em Ribeirão Preto, né? Foi diretor da Faculdade de Medicina e, se eu não me engano, né, Carlotti, desde 2017 é pró-reitor de pós-graduação da USP. Carlotti, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. A sua presença nesse debate era de fundamental importância, assim como era a presença do FOPROP, nesse caso representado pelo professor Lucindo Quintanes, e a sua presença era de fundamental importância porque a USP, né, além de ser a maior universidade, a primeira universidade de fato no país, né, constituída como tal, como universidade, é também a universidade que tem o maior sistema de pós-graduação. Então, as mudanças ou o que acontece nesse sistema gigantesco da USP certamente tem repercussão por todo o país. E também completo, né, nessa mesa, a gente tá trazendo a visão do fórum, que foi a fala do Lucindo, a visão da universidade que representa o maior componente do nosso sistema de pós-graduação, e depois na fala do professor Chico Mendonça, que está entrando, ele está aqui no WhatsApp falando, está acabando lá um conselho extraordinário, um conselho universitário, né, que foi marcado de forma extraordinária, e a gente vai trazer a visão das federais, do sistema federal de universidades de pós-graduação. Carlotti, muito obrigado pela sua presença. A palavra está com você. Eu que agradeço, Laerte, Lucindo, por compartilhar essa mesa com vocês. É um prazer falar a todos os colegas aí de Goiás. Infelizmente, não podemos estar presentes pela situação atual, mas espero que no futuro aí nós possamos estar nos reunindo presencialmente, novamente, poder comer um arroz com piqui aí em Goiânia, alguma coisa parecida. Eu vou dividir minha fala, Laerte, em duas fases. Uma, vou explicar um pouquinho como foi o período da pandemia aqui na USP, vou utilizar uns 10 minutos, meus outros 20 minutos, eu vou falar um pouquinho sobre o futuro, como que nós estamos vendo esse futuro da pós-graduação, tanto na universidade quanto a nível federal. Bom, logo em março, quando nós tivemos a pandemia, nós tomamos algumas decisões aqui, e a primeira foi fazer uma transição do ensino presencial para o ensino remoto de uma maneira bastante rápida, e eu diria até emergencial. Então, nós conseguimos, no primeiro semestre de 20, ministrar 1.700 disciplinas de forma não presencial. Nós não sabíamos muito bem o que iria acontecer, quanto tempo iria durar. Na época, eu era mais otimista, eu achava que em julho nós já teríamos voltado às atividades presenciais, mas isso foi se prolongando, e depois nós fomos tomando outras medidas. Bom, logo depois, também, em abril, provavelmente, abril, começo de maio, nós tomamos uma decisão de prorrogar o prazo dos alunos para depósito, para defesa ou para exame de qualificação. Inicialmente, nós fizemos uma prorrogação por 6 meses,
E não era automático, né? Precisaria uma avaliação do orientador e da comissão que coordena esse curso, mas não precisaria ter uma avaliação central. Se houvesse uma concordância do aluno, do orientador e da comissão coordenadora do programa, isso seria automático. Depois, com o passar do tempo, nós percebemos que a pandemia não estava se resolvendo, mantinha ainda um grande grau de instabilidade com os nossos alunos, e aí nós fizemos uma outra prorrogação, e aí completando 12 meses. Então, a de 6 meses, nós passamos por uma prorrogação total possível de 12 meses com a mesma regra, o aluno, o orientador e a comissão coordenadora do programa. Isso foi muito variável, alguns alunos utilizaram 1 mês, 2 meses, talvez a grande maioria 6 meses, mas chegamos a utilizar até 1 ano de prorrogação. Isso foi feito muito também para diminuir o estresse dos nossos alunos, dos nossos orientadores, que tinham prazo e o trabalho não estava realizado, não tinha material para realizar. Então, nós preferimos fazer um pouquinho mais prolongada a nossa pós-graduação e diminuir o nível de ansiedade dos nossos alunos, dos nossos professores. Eu acho que isso foi um bom resultado. Eventualmente, nós podemos ter algum prejuízo daqueles alunos que defenderiam no quadriênio atual e mudaram de quadriênio, mas nós preferimos isso a manter o sistema muito tensionado, principalmente em relação à saúde mental dos nossos alunos. Em relação à pesquisa, o que foi feito na universidade foi primeiro focar nas pesquisas COVID, que teriam alguma relação com a COVID, que não foram poucas, e aquelas atividades essenciais. Por exemplo, um ensaio clínico ou ensaio com animal que estava sendo realizado há 4 anos e naquele momento deveria fazer alguma coleta de material. Então, isso foi mantido, mas um número relativamente pequeno. Em relação à pesquisa COVID, eu acho que foi bastante importante aqui na universidade. Acho que todo mundo deve ter tido noção do respirador que foi desenvolvido na Escola Politécnica. Em menos de 1 mês, o professor Raul Lima conseguiu fazer um respirador que já foi aprovado pela Anvisa e a Marinha está ajudando a produzir esse respirador e já chegou na fase clínica, já está disponível para os nossos hospitais aqui, o Hospital das Clínicas, por exemplo, já está de São Paulo, já está testando, testando e utilizando esse aparelho, esse respirador. Tivemos outras iniciativas de diagnóstico, por exemplo, diagnóstico da COVID pela saliva, no Instituto de Química, no Instituto de Biologia. Os nossos hospitais, eles seguraram, posso considerar isso, a epidemia na cidade de São Paulo e nas cidades do interior aqui do estado de São Paulo. Por exemplo, o Instituto Central do Hospital das Clínicas, com quase 1.000 leitos, ele foi totalmente dedicado à COVID, tanto no ambulatório como leitos de terapia intensiva. Então, os hospitais de universidade do estado, e aí eu me junto à Unicamp, à Unesp, eles foram os grandes responsáveis pelo sistema SUS poder segurar essa onda aqui no estado de São Paulo e nós não termos um resultado muito pior do que nós tivemos com pacientes sem leitos na UTI, aguardando leito na UTI. Então, houve um sistema de controle que nós pudemos relativamente fazer uma boa assistência à população. Então, isso foi o que nós fizemos no período COVID. Nós mantivemos também toda a pró-reitoria, todas as unidades, trabalhando em teletrabalho. Então, nós pudemos manter todas as atividades burocráticas em um sistema de teletrabalho, que, na minha opinião, funcionou muito, muito bem. Logo no começo também nós percebemos que haveria um grande problema de mantendo as atividades online, principalmente as disciplinas, o acesso do aluno à internet. Então, nós fizemos alguns editais, principalmente para os alunos com uma necessidade maior, e nós distribuímos, no primeiro momento, cerca de 400 kits que davam acesso
a 60, agora não vou saber a unidade, gigabyte, alguma coisa desse tipo, mas que seria suficiente para ele fazer todo o seu acompanhamento. E depois fizemos uma segunda rodada de mais 300 kits. Então, nós distribuímos cerca de 800 kits para os alunos de pós-graduação. Isso foi feito também para os alunos de graduação. Então, no período mais crítico, que os alunos não tinham nem acesso ao campus, onde eventualmente eles poderiam ter acesso à internet, nós procuramos manter com esses kits que foram adquiridos pela própria universidade. Aí chegou o segundo semestre. O que fazer com o segundo semestre? Então, nós resolvemos manter no segundo semestre muito semelhante ao primeiro, mantendo aquela prorrogação de um ano, mantendo as atividades, disciplinas não presenciais, e com isso nós chegamos a 1.600 disciplinas não presenciais no segundo semestre. Cerca de 2 semanas, nós começamos a voltar às atividades presenciais, principalmente nos laboratórios, mas com esse segundo repique da pandemia aqui no estado de São Paulo, nós voltamos, né, o estado que estava algumas, principalmente a grande São Paulo, estava na região verde, que é chamada aqui, onde você tem maior flexibilidade. Nessa segunda-feira, o governo voltou à fase chamada amarela e, com isso, restringiu. Então, nós estamos aguardando ainda uma volta às atividades de pesquisas normais, mas mantendo ainda aquelas pesquisas de Covid. Eu relato aí, por exemplo, o professor Esther Sabino, que conseguiu, em 48 horas, fazer o sequenciamento do vírus e, com isso, permitiu o estudo da epidemiologia do vírus no estado, no Brasil, por onde ele entrou, por onde ele passou, por qual cepa que está ocorrendo em determinadas regiões. Isso continua sendo feito durante esse período. Para o primeiro semestre de 21, nós vamos manter o mesmo esquema, nós estamos autorizando que as aulas continuem não presenciais. Se houver alguma mudança da pandemia, nós podemos mudar de atitude, mas, a princípio, a orientação é que as atividades continuem não presenciais. Para o segundo semestre de 21, ela vai deixar de ser emergencial e toda, como eu vou comentar depois, toda disciplina que for ofertada de forma não presencial, nós vamos ter uma avaliação central e eles vão acompanhar algumas orientações que nós já publicamos pela universidade. Então, isso é o que basicamente nós fizemos na Covid. Agora, o que é o pós-Covid? O que nós estamos pensando no pós-Covid? O primeiro, o Lucino já comentou alguma coisa, que muitas necessidades que nós vamos ter no pós-Covid, nós sabíamos já em 19, nós já sabíamos no pré-Covid que essas coisas estavam acontecendo. Por exemplo, as nossas diferenças econômicas, raciais, que nós temos no país. Todo mundo sabia, todo mundo estava acompanhando. Mas, com a Covid, ficou muito mais evidente essas diferenças, essas nossas deficiências. Nós não podemos considerar também que todo o ensino, toda a pós-graduação em 19 era perfeito, nós não tínhamos nada a melhorar. Não, nós tínhamos muitos problemas. E, com a Covid, isso ficou mais evidente. Então, agora, para o ano de 21, eu vejo uma situação que está confluindo muita coisa na pós-graduação. Primeiro é a avaliação quadrienal. Nós estamos aí de 17 a 20, e habitualmente nós teríamos essa avaliação. Mas dois novos fatores eu acho que nós devemos considerar. Uma, que vai ser o ano da discussão do novo Plano Nacional de Pós-Graduação. Então, o plano atual de 11 a 20, ele está terminando agora, o relatório deve sair, de acompanhamento final, deve sair em torno de abril ou maio, mas em 21 vai ter que ser discutido o novo Plano Nacional de Pós-Graduação. Eu não sei se ele vai durar 4, 5, 10 anos, como o último, mas certamente em 22 nós começamos um novo plano. Um outro assunto que deve surgir na CAPES, já foi comentado um pouquinho pelo Laurindo, que é a necessidade, nós discutimos um novo modelo de avaliação, um modelo multidimensional, que deixa de ser, como nós tínhamos até então,
o sarrafo vai subir um pouquinho, ao invés de 4, 5 ou 6 artigos, esse ano, esse quadriênio está mudando. Mas não, nós temos algumas mudanças conceituais nessa avaliação, que, para resumir, eu acho que sai um pouquinho a quantidade e entra a qualidade. Então, o que eu estou vendo agora para 21, nesse final de 2021, a universidade conseguir fizer a melhor leitura do que está acontecendo, do como vai ser o plano nacional, de como vai ser essa avaliação multidimensional, olhar para dentro de si, ver as deficiências que essa universidade tem, que nossos programas têm, isso, ela vai sair com mais força nesse pós-Covid e pode melhorar muito no período pós-Covid. O que eu estou orientando aqui, fazendo reuniões quase que diárias com nossos programas, com as nossas unidades? Primeiro é mostrar essa realidade do que está acontecendo e estimular os nossos programas, não só o programa, mas que as unidades, onde contém, às vezes, até quase 30 programas, nós temos unidades aqui que tem quase 30 programas, a minha tem 24 programas, que elas olhem para esses programas e vejam se esse arranjo que nós temos atualmente reflete as necessidades que nós temos na formação e na pesquisa. Se existe sombreamento esses programas, se esses programas eles são sólidos, se existe uma perspectiva a longo prazo deles se manterem, se o que eles estão realizando é o mais atual, é a fronteira do conhecimento, se existe alguma defasagem, se existe necessidade de alguma fusão ou divisão de programa para que eles se tornem mais adequados. Então, isso é o primeiro solicitação que eu estou fazendo para que exista uma análise interna. A USP, para vocês terem uma ideia, tem 270 programas, muitos com sombreamento aí de até 70% de orientadores em 2 programas. Nós temos programas muito pequenos, será que, e às vezes programa nota 7, com poucos orientadores, será que não é o caso de nós termos programas um pouco mais robustos, mais consistentes, que eles se mantenham através dos anos, e nós não tenhamos tanto problema, se fosse professor aposenta, nós temos dificuldade de manter aquele programa. Então, a primeira necessidade, o primeiro pedido que eu estou fazendo é isso, e olhando sempre aos parâmetros do que nós acreditamos será o Plano Nacional de Pós-Graduação, que eu acho que vai deixar de ser o foco na ampliação da pós-graduação, isso já foi comentado, nós tivemos um aumento muito grande da pós-graduação, e o momento agora, eu acho que vai ser um crescimento mais dirigido e mais localizado e mais pensado do que um crescimento difuso para todas as regiões, para todo o sistema, e o foco deve ser a qualidade da pós-graduação, tanto dos programas já existentes, quanto, eventualmente, desses novos programas a serem criados. Isso já vem sendo mostrado, inclusive, no modelo de distribuição de bolsas e de fomento da CAPES, que a qualidade, me parece, vai ser o grande mote desse novo Plano Nacional de Pós-Graduação. Além da inovação, além do impacto na sociedade, o que vai falar muito com o novo modelo de avaliação também. Então, resumindo, quem fizer a melhor leitura de tudo isso e quem tiver maior disposição a fazer mudanças, eu acho que vai sair na frente da pós-graduação. Outro aspecto é a situação do ensino, principalmente das disciplinas. É claro que a pós-graduação ela tá montada muito na relação do orientador com o aluno, do seu projeto de pesquisa, mas grande parte da formação também vem através das disciplinas. Então, o que nós estamos orientando é que esse novo modelo, seja híbrido, seja um modelo online, que não seja uma iniciativa individual dos professores, mas tenha uma discussão dentro do programa, dentro das unidades e também pela pró-reitoria, de qual modelo nós devemos utilizar, de quais cuidados nós devemos utilizar, por exemplo, a não inclusão de alunos que não tenham acesso à internet. Nós não podemos fazer um sistema baseado totalmente online ou fortemente online se nós tivermos alunos que vão ficar
atrasados vão ficar sem ter acesso a esse sistema. Então, toda disciplina que tiver alguma iniciativa desse tipo deverá saber dos seus alunos e garantido que os seus alunos tenham esse acesso a esse conteúdo. Algumas coisas eu acho que vão ser bem melhor, por exemplo, você poder trazer um professor do exterior, você poder trazer um professor de outra universidade para a sua disciplina, você ter uma ferramenta que te permita um contato com o aluno durante todo o tempo, através de um chat, através de outras ferramentas que possam ter. Eu acho que vai ser uma evolução, vai ser uma complementação. Eu acho que o modelo híbrido ele é o que ele vai ser utilizado, mas precisa ter muito cuidado para que ele seja melhor do que 19. Então, 21 tem que ser melhor que 19. Não é transformar o 19, o que nós fazíamos em 19, numa forma não presencial. É colocar novas ferramentas que garantam uma melhoria do nosso processo de ensino-aprendizagem. Isso é o que nós estamos insistindo. Vou falar nos minutos finais que eu tenho aqui, alguns temas importantes. Um deles é a internacionalização. Vocês sabem que nós acreditamos, todo o Brasil acredita, a CAPES acredita, a internacionalização é uma ferramenta importante do desenvolvimento da pesquisa e da formação de recursos humanos. A nossa internacionalização estava muito baseada na mobilidade física. E eu não imagino que, para os próximos anos, nós tenhamos uma mobilidade física tão grande como nós tínhamos no passado. Seja por problema da doença, seja por problema do custo de passagem aérea, seja da capacidade das nossas agências em fomentar esse tipo de iniciativa. Então, nós precisamos pensar qual o modelo de internacionalização que nós podemos fazer, quais saídas que nós podemos utilizar, sem ter que utilizar tanto a mobilidade física. Então, nós estamos preconizando que todo o programa de pós-graduação estabeleça um ou mais parceiros internacionais, que sejam realizados workshops, journal club, várias atividades com esses parceiros, para nós mantermos a chama da internacionalização, discutindo projeto de pesquisa, discutindo interação, que quando for fazer a mobilidade presencial, um curto espaço de tempo, ou no menor espaço de tempo, nós possamos ter tudo que nós fazíamos no passado, às vezes ficando 1, 2 anos no exterior. Quando eu fiz meu pós-doc no exterior, os meus 2 primeiros meses foi praticamente para conhecer o meu orientador. Isso eu poderia ter feito no modelo atual, de forma não presencial, já definir o projeto de pesquisa melhor, de começar a fazer o projeto de pesquisa e você poder otimizar o tempo que você está no exterior, inclusive com diminuição de custo para as nossas agências, e eu acho que vai ser um problema. Então, a internacionalização, ela precisa ser criada um novo modelo, não adianta só esperar nós aguardarmos a mobilidade voltar ao normal. Nós precisamos ser criativos e ser ativos nesse tipo de mobilidade. Em relação à inclusão, foi comentado aqui o problema de gênero. Nós fizemos um seminário aqui na universidade, cerca de 2 semanas, de 3 dias de duração, Elas Fazem Ciência. Então, nós tivemos vários palestrantes abordando o problema de gênero, as dificuldades do problema de gênero, e tomamos algumas decisões. Eu queria divulgar isso, porque eu acho que seria interessante outras universidades também fazerem políticas ou melhores do que as nossas, ou semelhantes do que as nossas, ou nos ensinar um pouco de novidades. Então, hoje, a pós-graduanda, quando ela tem licença maternidade, o CNPq e a CAPES prorrogam por 4 meses a bolsa dessa aluna. Nós estamos fazendo uma complementação pela universidade para prorrogar por 6 meses. Então, a aluna vai ter 2 meses a mais para poder terminar seu trabalho, ser igual ao período que nós damos de licença maternidade de 6 meses aqui no nosso sistema de pós-graduação. Uma outra iniciativa foi aumentar o tempo de credenciamento das professoras que também tiveram maternidade durante aquele período. Então, o nosso credenciamento varia de 3 a 5 anos. Então, se você tiver uma licença maternidade desse período, você vai ganhar 1 ano a mais no seu período de credenciamento. E quando for
cobrado, entre aspas, o que você produziu nesse período, também vai ser descontado um ano para você se recredenciar. Então, são algumas iniciativas. E, por fim, essa portaria deve sair nos próximos dias. Nós estamos estimulando que todas as bancas tenham paridade de gênero na sua composição. Então, como o nosso número é ímpar, né, sempre é de 3 a 5 membros, tirando o presidente da banca, os membros examinadores, seja 2 no mestrado, 4 no doutorado, nós estamos fortemente estimulando que haja composição semelhante de gênero. E também existe uma preocupação, isso não tem número, mas nós estamos estimulando que outras iniciativas também sejam realizadas em relação à raça, em relação a portadores de deficiente. Então, nós queremos que as nossas bancas tenham uma melhor expressão e uma melhor qualidade baseado nessa variabilidade social que nós temos no país. Eu acho que, respeitando o meu tempo aqui, eu acho que era isso que eu queria comentar com vocês, e fico à disposição para novos comentários, um assunto que eu não abordei com precisão, fico à disposição de vocês. Muito obrigado. Obrigado. Desculpa. Obrigado, professor Carlotti, pelas excelentes e inspiradoras considerações, que também, certamente, vão trazer aí, vão suscitar muitas reflexões, e eu diria, aquilo que é bem sucedido em uma outra universidade, nós temos, sim, a obrigação de tentar seguir aquele caminho, né? Então, essa questão da inclusão de gênero, as propostas que a USP, né, está implementando são extremamente bem-vindas, necessárias. A gente fala muito de desigualdade social no país, né, desigualdade econômica, e que a pandemia mostrou, né, mostrou de uma forma ainda mais clara, né, as desigualdades no país são profundas e precisam ser combatidas. E essas desigualdades, obviamente, elas se refletem na pós-graduação, e aí não temos só desigualdades do ponto de vista social e econômico, desigualdades de gênero, desigualdades étnico-raciais, e que nós temos, sim, a obrigação, enquanto gestores, de pensar em políticas, pensar em mecanismos que promovam, né, uma maior inclusão. A UFG, nós fomos a primeira universidade, né, pensando em pós-graduação, em 2015, a criarmos, né, o sistema de cotas para pós-graduação, o que foi não só necessário, mas não só necessário e do ponto de vista de reparar uma desigualdade, né, modelos de desigualdade históricos no país, mas também foi uma política muito bem sucedida nos resultados. A pós-graduação e a ciência que se faz na pós-graduação, ela é muito mais rica quando ela trabalha com a diversidade. Então, nós temos que pensar no país, né, eu diria que um dos desafios, e pensando em pós-graduação, é como fazermos, né, uma ciência rica, diversa, uma ciência de excelência, uma ciência ousada. Mas nós temos, sim, nós precisamos da diversidade. E aí, essas políticas todas de inclusão, elas precisam ser reiteradas, elas precisam ser repercutidas pelo país. O Carlotti colocou, né, o tanto que a pós-graduação da USP fez durante esse período de pandemia, de quarentena, né, a crise sanitária tão grave. E eu ia comentar, a Universidade Federal de Goiás, durante a fala do Carlotti, eu comecei a pensar o número de programas de pós-graduação na UFG que se envolveram nessas linhas de frente. Então, programa de pós-graduação da Química, desenvolvendo novos testes moleculares, programa de genética e melhoramento também, entrando nessa questão de testes, programa de ecologia, nossa ecologia aqui ela é muito forte na modelagem matemática, entrou junto com o programa de medicina tropical e saúde coletiva, né, entrou num esforço muito grande e bem-sucedido de desenvolver modelos extremamente robustos e sofisticados quanto à propagação do vírus, né? Então, assim, nós tivemos, os exemplos são muitos, programas de pós-graduação em enfermagem, os programas se envolveram,
Nós também desenvolvemos aqui um respirador artificial, que está agora em fase de aprovação pela Anvisa. Então, foi muito, chega a ser emocionante ver como que as universidades públicas, elas conseguiram, frente aos enormes desafios, se mostrarem resilientes, criativas e com muita competência, com muita disposição a esse enfrentamento, né? Então, isso certamente é um legado transformador, então, mais do que um legado, na verdade, é algo transformador para aí os anos à frente. Eu concordo com você, Carlotti, que nós não podemos, né? A pandemia, ela vai ser vencida, né? E isso vai passar pela vacina, pelas vacinas, né? Isso passa pela ciência. E quando nós superarmos essa pandemia, nós não podemos, de forma alguma, e esse, para mim, é um ponto fundamental, nós não podemos voltar a 2019. O mundo vai ser diferente. Por isso que a gente tem brincado que o século XXI, de certa forma, ele começa, de fato, em 2021. O fim da pandemia vai exigir muita criatividade dos programas de pós-graduação. Nós provavelmente vamos funcionar de uma forma muito mais híbrida, mas não se trata de adaptar algumas aulas, muitas delas antiquadas, enfim, antigas, para o mundo digital. Nós vamos ter que ser criativos, porque esse mundo digital, e isso a pandemia nos mostrou, né, essa facilidade de acessarmos palestras as mais diversas e aulas de todas as grandes universidades, e isso vai nos obrigar a fazermos melhor. Isso é uma competição, uma competitividade. Há uma, de certa forma, uma competição muito necessária. A minha aula vai ter que ser mais criativa, ela vai ter que ser melhor, porque o meu aluno vai estar tendo acesso a outras aulas de outros colegas em outras instituições que são melhores do que a minha. E isso é saudável. Isso nós vamos ter que, de certa forma, nos reinventar. Uma outra questão, né, que o Carlotti coloca, da internacionalização. Certamente, o modelo de internacionalização nas nossas universidades é muito centrado, tanto nas questões linguísticas e, principalmente, nas questões de mobilidade. E, obviamente, que nós vamos precisar, vamos continuar viajando, mas nós vamos fazer isso de uma forma muito mais eficaz, aliando, né, ao deslocamento físico, à presença, que é necessária. Ninguém está aqui abolindo o mundo presencial de forma alguma, mas nós vamos poder potencializar as interações internacionais, né? Então, isso também é uma coisa importante. Por fim, eu queria só, antes de passar a palavra para o professor Francisco Mendonça, reiterar também um ponto que o Carlotti trouxe, o professor Lucindo também trouxe, que quando a gente fala em novos paradigmas, no que diz respeito à pós-graduação no pós-pandemia, certamente isso passa pelo novo Plano Nacional de Pós-Graduação e passa, né, que a discussão vai ser travada ao longo de 2021, e passa pelo novo modelo de avaliação da pós-graduação. Eu, particularmente, torço que o modelo multidimensional seja implementado. Me parece um modelo, um avanço importante. A avaliação da pós-graduação é algo de fundamental importância que acontece desde 1976. E se hoje nós temos um sistema nacional de pós-graduação, que é um patrimônio nacional, é um orgulho para o país, respeitado internacionalmente, ainda que tenha, obviamente, muitas questões ainda serem resolvidas, aperfeiçoadas, o nosso sistema ele é robusto e respeitado internacionalmente. Eu diria que é uma excelente jabuticaba, porque é um modelo que foi trazendo, criando as suas próprias características. E esse modelo, ele se tornou forte, robusto, complexo, por estar aliado à ideia necessária da avaliação. Claro que quando nós somos avaliados, geralmente isso traz, né, suscita críticas, algum estresse, mas a avaliação é fundamental. Mas eu diria que um avanço na avaliação vai ser essa avaliação multidimensional, que vai olhar ao mesmo tempo que de uma forma, ainda que tenha parâmetros, né, fundamentais semelhantes para todos os programas, vai valorizar mais as especificidades e, principalmente, a relevância social de cada programa. Então, eu diria que esse é um ponto fundamental. Por fim mesmo, antes de passar a palavra para o Chico Mendonça, é dizer que, novamente,
a gente está tendo muitas oportunidades à frente, estamos vivendo a revolução digital. Temos que garantir que essa revolução digital seja para todos. Então, inclusão digital é fundamental, foi um ponto também que o professor Carlotti trouxe na sua fala. Muito obrigado, Carlotti, e com isso eu passo agora a palavra ao professor Francisco Mendonça, que o Francisco teve uma reunião do Conselho lá da Universidade Federal do Paraná, uma reunião extraordinária, né? Então ele não conseguiu entrar no começo dessa mesa, mas o professor Francisco já está conosco. Francisco Mendonça, eu vou pedir a Thalita, o Vitor, está aqui o Francisco. Francisco, muito obrigado por estar aqui conosco. A sua presença, ela é muito querida, ela é fundamental para esse debate. Professor Francisco Mendonça, ele é professor titular, né, do Departamento de Geografia da Universidade Federal do Paraná. E, na verdade, o Francisco, e na Universidade Federal do Paraná, o Francisco é pró-reitor de pesquisa e pós-graduação. Francisco é uma das grandes referências da geografia nacional, no que diz respeito principalmente à geografia física. O Francisco, além dessa atividade de gestor que demanda de todos nós muito tempo, o Francisco é um cientista reconhecido nacional e internacionalmente, é pesquisador 1A do CNPq, né, tem uma carreira científica sólida, reconhecida e necessária para nós, principalmente para nós que estamos ligados às ciências da Terra, como é o meu caso. E o Francisco, um ponto importante, né, eu obviamente que eu não estou aqui falando em muito detalhe sobre a biografia de cada um dos nossos palestrantes, porque senão isso seria já uma parte grande da mesa, ou talvez o tempo todo da mesa não seria necessário para falar de todas as trajetórias muito significativas, muito relevantes de cada um dos nossos palestrantes. Mas um ponto importante na trajetória do Francisco, o Francisco ele foi formado em geografia aqui na década de 80, não é isso, Francisco? Aqui na Universidade Federal de Goiás. Então, o Francisco, de certa forma, né, uma carreira, uma trajetória tão brilhante, e para nós é uma alegria poder falar que a alma mater, ou uma das almas mater do Francisco, é a Universidade Federal de Goiás. Francisco, mais uma vez, muito obrigado por estar aqui conosco, e eu passo a você a palavra. Okay. Bom dia, Laerte, bom dia a todos e todas que participam dessa atividade, eu só quero conferir se me ouvem, né? Tá ok? Sim, Francisco, ouvimos. Eu gostaria só de um eco, Laerte, se é ok, se me ouvem. Escutamos, sim, você, Francisco, bem. Se você está me ouvindo? Sim, agora sim. Tá, ok. Então, Laércio, eu vou também usar uma apresentação, mas vou fazer uma breve introdução. Eu fiz aqui um PowerPoint, mas assim eu faço aqui o share screen logo na sequência. Eu quero inicialmente, então, agradecer ao Laércio o convite que me foi feito para, com vocês hoje, falar um pouco sobre esse tema da mesa redonda, parabenizar a realização desse colóquio da avaliação da pós-graduação da UFG. Eu realmente não poderia recusar o convite. Realmente, o Laerte fez bem ao lembrar, eu me formei na graduação aí na Federal de Goiás, no antigo IQG, no Instituto de Química e Geociências, nos anos 80, no momento ainda que a Universidade Federal de Goiás estava galgando o início da formação em pós-graduação, e depois fui para o mundo, São Paulo, Paraná, enfim, a pesquisa, a gente foi atrás dela. E me senti muito honrado quando, na gestão anterior do professor Edivar, eu fui condecorado com aquela medalha de honra ao mérito científico, uma solenidade muito bonita que aconteceu por volta de 2013-14, e realmente agradeço muito o reconhecimento da Universidade Federal de Goiás, e parabenizo ao trabalho do Laerte, que está à frente dessa empreitada que é consolidar a pós-graduação da Federal de Goiás. Exatamente num momento muito difícil no país, em que a pesquisa, a ciência e a educação são colocadas num questionamento jamais pensado da forma como está sendo anteriormente. Né? Ou seja,
questionar as verdades científicas que já são cabais, questionar o modelo de ensino laico, crítico e inclusivo que a gente vinha desenvolvendo no país pelo governo atual é realmente uma grande lástima, é um retrocesso histórico. Mas a gente está na luta e a gente está lutando contra isso. Estamos aqui nesse debate também para pensar isso. Eu tive um compromisso de última hora para essa manhã, que foi o que está acontecendo ainda, o Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão aqui da Universidade. E para esse conselho tinha proposto uma nova resolução para o ensino de pós-graduação lato sensu. Nós avançamos por mais de 2 anos a discussão sobre as especializações, que é um tema polêmico em geral nas instituições públicas, e aqui nós conseguimos avançar numa resolução aprovada há poucos minutos, realmente muito avançada, mas que gerou, que demandou a discussão de longo tempo e, claro, um debate acirrado até chegar na sua aprovação final agora. Aconteceu agora de manhã. Eu não poderia estar fora dessa discussão, obviamente, porque sou o proponente pela pró-reitoria, e, portanto, perdi a fala do Lucindo e grande parte das palavras do Carlotti. Corro o risco de, na minha exposição, repetir coisas que eles falaram, vou me penitenciar por isso e vou pedir a compreensão de vocês. Mas vou ver depois da gravação as falas dos dois, porque certamente terei muito a aprender com elas. Eu vou dividir com vocês uma tela, que é um PowerPoint, que eu organizei a minha fala. E ao dividir com vocês, eu já vou. Só vou pegar aqui, eu já vou lhe chamando a atenção para o fato de que eu pensei por muito tempo, desde que o Laerte me convidou, eu pensei por muito tempo sobre como abordar o tema, não é? E, olha, não foi fácil, porque a temática da mesa, como o Laércio colocou, não nos convidar, a pós-graduação no pós-pandemia, desafios, oportunidades e novos paradigmas, me fez assim tentar criar uma forma de abordar esse tema que pudesse atender ao tema proposto como tal. E aí, bom, o Carlotti falou, eu peguei uma pequena parte dele, mas certamente o Cindo falou, desse esforço incomensurável, desse esforço que nos toma noite e dia enquanto pesquisadores, gestores das universidades, para atender esse momento da pandemia, quando ela se configurou, quando ela se consolidou entre nós. E aí, todas as universidades tiveram que agir de uma maneira quase desesperada em várias frentes. Sejam frentes para tentar encontrar remédios, formas de tratamento, equipamentos, aparelhos, pessoal qualificado para fazer face à pandemia, que se manifestou muito abruptamente e rapidamente entre nós, o mundo ocidental e no nosso país, particularmente a partir do mês de março. Então, as universidades, todas elas estiveram assim, tiveram quase que obrigatoriamente levadas, foram forçadas a debelar com esse mal que aconteceu. Então, isso já introduziu uma mudança profunda no nosso cotidiano. Eu diria até, pegando a última fala do Laerte da mesa do Carlotti, que o século XXI não começa em 2021. Ele começa em 2020, porque as mudanças já aconteceram em grande parte, né? Nós já não temos mais o mesmo funcionamento geral da sociedade como tínhamos até no Brasil, fevereiro, março desse ano, na Europa Central, até novembro, dezembro do ano passado. Então, veja, a mudança já aconteceu, ela não está obedecendo datas muito precisas, está falando de um tempo. O tempo é esse último ano para cá e vai se estender como passagem mais profunda, né, por esse período agora. Mas aí, ao analisar e tentar organizar uma abordagem para esse tema, eu me peguei ao pós-pandemia, né? Ou seja, quando a gente coloca o pós-pandemia para reflexão enquanto uma dimensão para pós-graduação no país, eu falei, bom, nós vamos ter aqui que pensar e articular reflexões quase no campo da ficção, né? Com um certo pé na terra, com um certo pé na realidade, na racionalidade possível. Quero dizer o seguinte, a pós-graduação na pós-pandemia, como foi proposto, me fez jogar o pensamento lá na frente. E ao jogar o pensamento lá na frente, eu organizei uma fala que vai ter, sobretudo, questões e não muitos dados, né? E as questões, no campo da ciência, é exatamente o que nos anima a ir atrás de encontrar respostas para elas, de refletir e encontrar respostas para elas.
Mas ao organizar esse pensamento, me veio à mente alguma coisa que me marcou muito e tenho usado muito nos últimos anos como referência de minhas conferências e discussões. Eu apresento a vocês aqui uma tela que a maior parte de vocês certamente conhece. Quem está gerindo a pós-graduação no Brasil são pessoas que não têm 18 nem 15 anos, são geralmente pessoas acima de 35, 40 anos. Portanto, eu vou Francisco, falar aqui de algumas imagens que certamente. só pedir Oi. para você colocar no modo apresentação o seu. Desculpa te interromper. Só pedir para você colocar no modo Claro. apresentação os seus slides. Vamos ver se ele vai dar. Vamos ver, só um minutinho. Aí, foi. Foi. Não, tem Só um um minutinho. íconezinho aqui no canto inferior direito da tela, né, do PowerPoint, que é o modo apresentação. Então, eu Esse. cliquei no modo apresentação aqui. Vamos apresentar online aqui, só um minutinho. Conectar. Vamos ver se ele vai dar. Não foi, né? Então vamos continuar assim, está ótimo, Francisco. A gente só foi assim um pouquinho. O Vitor aqui me alertou, mas assim, o Vitor está falando, pede para ele apertar F11. Aperta F11, Francisco. Vamos ver se os nossos computadores dialogam, né? Peraí, só um É. pouquinho. Tem isso, ó, nós estamos falando de sistemas remotos. Eu cliquei o F11, Vitor. Não foi, Não, então né? tá. Vamos seguir do jeito que está, Francisco. Está excelente. As telas elas não vão exigir muito detalhe. Então, acho que dá para acompanhar aí, apenas para acompanhar o raciocínio, tá? Então, veja, uso aqui uma tela de que. Eu recolhi um conjunto de algumas imagens de um filme que certamente todos que gerem a pós-graduação no Brasil viram num determinado momento. Que são telas ou flashes do filme Blade Runner, que foi, não, foi lançado em 81, 82 e cuja construção foi de 79 e 80. É um filme épico, é um clássico que parte da ciência também utiliza dele como objeto de análise. E eu trago essas imagens aqui porque o filme, quando foi lançado, Blade Runner, em 81, ele criou uma ficção sobre como seria o mundo, ou especialmente as cidades grandes, e Los Angeles é o palco desse roteiro, dessa história do filme, Los Angeles, nos Estados Unidos, no ano em 2017. Ou seja, em 81, a ciência ficção e a cinematografia daquele período projetou uma construção de cenários de vida para a cidade grande no mundo em 2017. Nós já passamos dessa data aí. Mas o interessante do filme é exatamente tentar apontar sinais de como seria a vida naquele momento. Nós, ao observarmos e analisarmos o filme, vemos que muita coisa se configurou, se realmente consolidou, e, claro, muitas não. Uma ficção é uma possibilidade, é uma imaginação que se cria sobre uma dada realidade conhecida, como ela seria transformada no futuro. Então, eu trago essa experiência, ou esse olhar do filme Blade Runner para pensar a pós-graduação brasileira no futuro. Não vou colocar aqui uma data, mas eu vou colocar uma situação como o título dessa mesa propôs, pós-pandemia. E aí, faço apelo também a essa perspectiva do filósofo chileno Miguel Rojas Mix, que numa das suas obras sobre o imaginário fala o seguinte: nós devemos pensar a tradição desde o futuro. O que que ele quer dizer com isso, pensar a tradição desde o futuro? Uma perspectiva filosófica é o seguinte: sempre que a gente fala em tradição, a gente pensa a tradição como algo do passado. A tradição é o resultado das construções históricas, culturais, da sociedade, do passado para o presente. Então, a tradição é aquilo que foi sendo criado, porque agregou valor, foi defendido, foi concebido pela sociedade como importante, foi por ela praticado e se manteve, mesmo tendo alguma transformação. Então, é a tradição. Então, ele fala, o Mix, para a gente jogar a tradição lá no futuro, né? O futuro pós-pandemia é o caso que nós estamos falando aqui. Como é que nós vamos enxergar a nossa universidade, a pós-graduação, no futuro pós-pandemia? Então, nós vamos criar daqui lá uma tradição, né? E nesse sentido, eu quero dizer, a tradição não é alguma coisa ao sabor do acaso apenas, do que vem acontecer por obra do destino, ou obra de forças transcendentes ou telúricas, não é isso. Quer dizer, a tradição é resultado das escolhas dos grupos, das escolhas das pessoas. Tá certo que no âmbito da cultura, a tradição ela é alguma coisa muito mais do sentimento, dos valores abertos que a sociedade cria.
Mas se eu penso na ciência e nas decisões políticas, a tradição ali também é resultado de escolhas, escolhas que representam, claro, o que há de mais valorativo pelo grupo dominante naquele momento. Então, eu vou colocar a tradição lá na frente para pensar a pós-graduação lá na frente como duas metáforas aqui. Uma metáfora filosófica, estamos construindo como é que a gente vai olhar lá o futuro, e nessa ideia de uma ficção, né? Ou seja, a pós-pandemia, por hora, me aparece como uma ficção, dado que tem elementos que vão poder continuar a ser realizados lá na frente, na pós-graduação, e tem outros que não. E por que pensar isso? Porque nós estamos no auge de uma pandemia. Hoje, no dia 3 de dezembro de 2020, 4 hoje, mas eu peguei o resultado de ontem, 175 mil pessoas morreram nesse país. Para não falar de quase 1 milhão e 500 mil pessoas mortas no planeta, por causa de uma pandemia, considerando um ano aí da sua atuação fortíssima na humanidade. Em Curitiba, somente em Curitiba, esse número elevou-se substancialmente no último mês. Eu trago aqui para vocês o um mapa, né? Um recurso muito bom que o EVTRI faz, representando via geotecnologia a relação entre espaço, número de casos, número de mortes. Está aqui o um mapa bem atualizado. Ele representa isso no intervalo de um mês, de 23 de outubro a 23 de novembro, ou seja, 2 semanas atrás aproximadamente, ou 10 dias atrás, mais ou menos, e mostra para a gente o grande de avanço desse processo pandêmico no Brasil, no sentido do seu auge, veja, as bolas maiores, ou pelo menos as mais coloridas, né, que diz respeito à variação, intensificação dos casos, pegando as cores, estão exatamente nos estados do Centro-Sul, especialmente São Paulo, Mato Grosso do Sul, para o Rio Grande do Sul. E exatamente neste momento, aqui em Curitiba, nós, no estado do Paraná, nós tivemos o toque de recolher decretado anteontem, né, aliás, ontem, no dia 13 e 12, que é uma das medidas quase tardiamente feitas, né? Nós não vou entrar aqui nos detalhes da péssima condução pelo governo federal, certos governos estaduais e municipais, condução de processos para conter ou pelo menos diminuir a incidência dessa doença no país, o contágio, a transmissão, que são altamente alarmantes e que gera esse pânico que nós estamos. Pois bem, entramos no dia de ontem para um período de não sei até quando de toque de recolher. De 23 horas às 5 horas da manhã, é praticamente proibida a mobilidade, né, o fluxo de pessoas pelas cidades e atividades que reúnam pessoas em aglomerações pequenas, médias ou grandes. Ou seja, nós estamos realmente numa situação muitíssimo complicada, para a qual as ciências e as universidades têm ajudado muito e para a qual nós ainda temos muitíssimo a caminhar para poder encontrar uma solução. É nesse sentido que ligo a um outro tema. Um dos outros termos que está no título dessa mesa, que é a condição de paradigma. E paradigma que, claro, buscando essa referência científico-filosófica, especialmente com a proposta da revolução das estruturas científicas do Thomas Kuhn, dos anos 60 para cá, de que grandiosos e impactantes eventos na ordem socioeconômica, política e da natureza, quando acontecem, eles mudam o padrão de funcionamento de instituições, o modo de vida das pessoas, as relações que se estabelecem entre instituições, etc, etc. Um paradigma é essa condição de mudança profunda. Nós estamos exatamente nela. A passagem deste ano de 2020 para 2021 nos mostra uma mudança profunda daquilo que nós construímos como relações sociais, forma de produção geral, forma de produção do conhecimento, etc. E isso, claro, alguns têm chamado de que nós estamos caminhando, vamos caminhar para um novo normal. O que será esse novo normal? Não temos condição de dizê-lo absolutamente. O que nós temos condição de dizer é, o que nós temos condição de dizer, só um minuto. Vitor, parece que o Francisco caiu, né? Provavelmente ele teve um problema técnico, professor. Vamos aguardar uns minutinhos. Bom, eu vou tentar entrar em contato com o Francisco. Ele estava tendo algum problema lá de ordem técnica. Eu peço a todos que aguardem alguns instantes e a gente vai conseguir retornar. Porque, enfim, nós temos 65 pessoas nesse momento assistindo essa mesa, né?
E a fala do Francisco, ela é sempre muito instigante. Então, deixa eu ver se eu consigo ver o que está acontecendo. De volta, Laerte, caiu aqui, né? Excelente, Francisco. Eu estava falando, espere, pedindo à nossa audiência para aguardar alguns instantes, porque essa fala sua está sendo muito instigante. Então, que bom que você voltou. Francisco, por favor. Não, tudo bem. Tá, legal. Vamos continuar aqui. Deixa eu só abrir novamente aqui. Espero que dessa vez funcione. É, conseguem acompanhar, né, a tela? Tá. Então, tá bom. Eu falava assim, então, Laerte, desse a condição paradigmática nesse novo normal. É, este novo normal, então, ele para mim apresenta-se por ora como um cenário quase de ficção, em função de que nós não temos condição segura e confiável de dizer como vai ser, a partir do que nossa referência é a condição anterior ao paradigma. Claro que a condição anterior nos ensina muito e muita coisa que lá estava dado vai continuar por um tempo, mas vai ter que ser mudada e muita coisa não terá como continuar. Olha, de forma provocativa, é isso que eu coloco também para o novo modelo de avaliação que a CAPES está pensando. Que antes mesmo da pandemia já dizia da necessidade, já tinha a comunidade da pós-graduação brasileira já tinha a certeza de que era preciso mudar certas coisas profundas do sistema de avaliação nacional. Isso a gente já sabia antes. A condição paradigmática que a pandemia nos faz é que ela acelera isso. E a CAPES vem e agora nos diz todo o modelo futuro, já embasado em alguns elementos construídos na discussão, tanto dentre eles a multidimensionalidade, mas eu diria que nós ainda não sabemos, com certeza, dado aos impactos profundos da pandemia, como que seria o um modelo mais adequado de avaliação nacional? Ainda que os avanços para esse novo modelo que está sendo criado tenham elementos fundamentais importantes. Mas, na minha perspectiva, nós ainda carecemos de um tempo, de um avanço, né? Tanto no controle da doença, como de ver as repercussões dessa doença na vida das instituições, na nossa vida pessoal, para dizer como seria melhor o modelo futuro. E é nessa condição de um novo normal, como questão de uma condição que mudará, certamente será resultado de mudanças profundas paradigmáticas, que eu vou dizer que eu não organizei nenhuma forma nova, ou nenhuma forma realmente diferente de pensar, senão trabalhar com questões como a ficção nos introduz, ou nos permite. Então, eu escolhi aqui, eu construí umas 10 questões para dizer de vocês sobre minhas inquietações sobre esse futuro para o ensino remoto na pós-graduação. Claro que essas 10 questões aproximadas não extinguem todo o debate, elas não dão conta desse debate, nem eu tenho também pretensão de trazer resposta para elas. Mas eu penso que no momento em que você faz conjecturas para o futuro, dentro de uma condição que você não sabe como ele vai ser 100%, e que você sabe de um passado elementos que vão ter que mudar, que eu vou trazer a reflexão para que a gente juntos pense. Quem sabe a gente consegue traçar ou começar a traçar elementos para uma construção futura. Essa é a minha pretensão aqui. Em primeiro lugar, aparece essa condição de uma relação entre redução de aulas presenciais e expansão das aulas à distância. Bom, isso estava, de certa maneira, acontecendo antes da pandemia, dado, claro, ao avanço tecnológico, à condição da quarta revolução industrial e, sobretudo, à importância da comunicação utilizando os instrumentos tecnológicos que permitem a conexão à longa distância. Nós já estávamos fazendo isso antes da pandemia. Acho que quase todas as universidades têm pós-graduação em estrito senso, estavam fazendo isso. Em algumas modalidades, como a EAD e o ensino para pós-graduação lato senso, apostou e avançou demais nisso, especialmente em instituições privadas. Eu não estou fazendo nenhum julgamento de preconceito aqui, né, para gerar preconceito. Estou falando que no campo das instituições privadas para o ensino lato senso e em algumas universidades públicas, a transformação das aulas presenciais em aulas remotas dominou certos cenários. O que isso significou de avanço para a qualidade do ensino, para a qualidade, para o conhecimento e para a formação oferecida, eu não posso dizer a vocês, porque eu acho que nós carecemos ainda de uma avaliação melhor sobre os resultados do avanço exponencial de EADs e também de lato senso feitos essencialmente à distância.
O que eu quero dizer é que me parece que, no estrito senso, a redução das aulas presenciais tem que ser tomada com muito cuidado. A expansão das aulas à distância também. O uso de tecnologias que intermediam a relação professor-aluno também. Mas eu não acredito que, na pós-graduação, um curso estrito senso tenha qualidade efetiva, como a perspectiva que nós criamos ao longo de um século e meio, mais ou menos, de pós-graduação estrito senso, doutorado e mestrado, faça a abolição de aulas presenciais ou da relação presencial como forma de produção do conhecimento. Então, isso tem que ser muito bem pensado, né? Como é que a pós-graduação poderá se sustentar com a redução que pode se tornar brusca e altamente impactante das aulas presenciais em função de uma tentativa ou de possibilidades da privatização do ensino para, por exemplo, os compromissos com determinados ramos do conhecimento e ramos da produção que, ao colocar a tecnologia da informação e a tecnologia da comunicação como os meios essenciais da produção do conhecimento, subvertam a relação professor-aluno presencial. Como professor, e aí é a minha prisão ao passado, e a minha prisão deve ser a minha história, porque eu venho de um passado, é que as aulas presenciais são absolutamente necessárias e fundamentais na produção do conhecimento no âmbito do estrito senso. Elas podem ser complementadas, elas podem ser divididas, elas podem ser, claro, feitas em parceria presencial e à distância, mas a substituição delas, em hipótese alguma, para o estrito senso, deveria acontecer. Uma segunda questão é a redução do número de docentes e elevação do número de equipamentos. Ora, obviamente, nós vamos vendo já assistindo antes da pandemia, universidades em que, por exemplo, a criação de disciplinas fornecidas ou ofertadas para um conjunto importante de alunos, com um ou dois professores que substituem aquela clássica condição de que você tinha, por exemplo, uma mesma disciplina ofertada em vários cursos com professores diferentes, elas agora, por exemplo, podem ser aglutinadas para responsabilidade de um, dois, três professores, tendo sido antes 30, 40 disciplinas em cursos diferentes e que exigiam dos programas de pós-graduação ter na sua composição professores com habilidades variadas para campos distintos do conhecimento. Ora, a gente tem que ter um cuidado com isso, porque, claro, além de um certo impacto na redução do número de docentes nas instituições substituídos por equipamentos, no sentido de que nós quase voltaríamos aos grandes conflitos do início da Revolução Industrial, as máquinas substituírem os homens, aqui as máquinas poderiam até fazer isso, obviamente, né? E os equipamentos poderiam fazer isso, que nos levaria, de certa maneira, numa visão otimista, ao que o Domenico de Masi fala para a gente, de que é preciso diminuir o trabalho das pessoas para que elas tenham mais tempo de desenvolver o pensar e a criação. Essa visão otimista e quase romântica do de Masi me parece muito importante, né? Porque a produção do conhecimento carece de uma certa fruição, de se colocar o tempo da reflexão. Se as máquinas e os equipamentos, os softwares, que permitiriam juntar mais estudantes sob menos professores, pudesse ser algo positivo, eu tendo a ver também os reflexos disso na condição de trabalho, na condição de vida, na condição do envolvimento dos pesquisadores. Será que uma condição muito boa poderia ser aqui pensada, ou será que nós estamos também caminhando uma situação de conflito, né? Da redução de número de vagas em universidades, da redução de número de docentes e pesquisadores produzindo conhecimento e passando a concentrar cada vez mais essa produção na mão de alguns que, usando máquinas e interações remotas, dominariam em menor número uma maior produção do conhecimento. E como é que seria a qualidade dessa produção do conhecimento e seus resultados? São questões que eu não tenho aqui resposta, mas que posso vislumbrar que há uma tendência, sim, de elevação de usos variados dos sistemas remotos de ensino à distância. O que impacta isso na quantidade docente e na qualidade do que os docentes fazem? É uma questão que me parece fundamental à reflexão. Outra, e que parece também muito presente, já vivenciando ela de certa maneira, é que certamente o ensino remoto vai implicar na redução do uso da estrutura física das IEEs. Quero dizer com isso que, se o ensino remoto realmente se intensifica muito, a quantidade de salas de aulas, equipamentos e pessoas
destinadas a dar suporte na situação anterior, modo normal anterior, vai ser revista, porque nós vamos ter espaços de sobra, pessoas de sobra, equipamentos talvez de sobra, para uma condição nova, dado que nós teríamos um certo esvaziamento, né, um certo esvaziamento dessas mesmas estruturas ou um pouco uso dela. Isso, por um lado, pode ser positivo, né, para a agregação de o melhor uso de espaços e pessoas, os servidores, evidentemente, mas isso pode implicar, da mesma maneira, na elevação do uso da estrutura doméstica, né, no sentido de que, à medida que possa ser promovido remotamente, nós talvez tivéssemos aí, por uma nova condição de vida do teletrabalho, levando, como está acontecendo fortemente neste momento da pandemia, o trabalho para dentro dos lares, para dentro da vida doméstica, que, claro, exige dos professores uma nova articulação para a produção e desenvolvimento de suas atividades, mas exige também dos estudantes uma nova forma de articulação nos seus espaços de vida. Essa mudança, ela impacta muito a vida cotidiana das pessoas. Ou seja, para produzir conhecimento no mundo futuro, em que haveria um amplo desenvolvimento do ensino remoto, a vida doméstica, a vida privada, ela sofre mudanças, sofrerá mudanças profundas, e nós não estamos ainda refletindo muito sobre isso. Há uma outra questão que me parece também fundamental aqui, de colocar, que é a flexibilização dos tempos de uso do trabalho. Numa das enquetes feitas, e Laerte foi primoroso ao fazer esse levantamento no Brasil, dos impactos da mudança para o ensino remoto no atual momento da pandemia, eu me ative a uma das questões que teve uma resposta assim, mais expressiva lá, que foi a reclamação, quase 100% dos entrevistados, dizendo que o trabalho super aumentou na sua vida privada, dentro das suas casas, e que essa flexibilização impôs a eles uma dedicação e uma realização de trabalhos que não estavam dados antes, em função de que fins de semana, noites, viagens e tudo foram subvertidos, né? Porque se ora tinha uma predominância, uma prevalência dos horários de trabalho coordenados pelos calendários dentro das universidades e a presença do professor ali prevaleciam, dentro de casa ou na forma remota, parece-me que esses horários, esses tempos cronometrados do trabalho foram sendo imiscuídos aí com a vida cotidiana. Né? E isso altera o fluxo fortemente das pessoas, de vida das pessoas, dos seus lares, das suas relações pessoais, que agora passam a ser muito balizadas também por uma mistura com o trabalho. E aqui a gente poderia derivar inúmeros exemplos, não vou fazer isso, estou trazendo uma preocupação. Mas, ao mesmo tempo, as atividades de ensino mudam muito. A forma de organização das universidades, da pós-graduação, muda muito com essa flexibilização, e nós temos que pensar nesses novos tempos do trabalho que se colocam dentro dessa nova relação. Há uma questão que já foi certamente tocada por Lucindo, e Carlotti fez a menção a ela quando falava da internacionalização. O ensino remoto impõe diretamente uma queda na mobilidade docente e discente. Impõe, isso já está acontecendo por condição da pandemia, mas a pandemia está nos dando lição para organizar para o pós-pandemia. Grande parte das viagens, os deslocamentos que eram exigidos antes da pandemia para não só a gestão da pós-graduação, estrito senso, lato senso, no país e no mundo, impunha mobilidades intensas permanentemente dos gestores, pró-reitores, reitores, mas também dos professores e pesquisadores e dos estudantes. A quantidade de eventos, né, que, se a gente for considerar o campo, todos os campos do conhecimento que são aí da pós-graduação, fazia na última década e meia, e duas, sobretudo essas duas, ou produzia um contingente de gente em movimento permanente pelo planeta. Né? Dado que a internacionalização requeria a presença física das pessoas nos lugares, nos grandes congressos, nas grandes conferências, nas reuniões deliberativas gerais do mundo como um todo, e ela foi se intensificando, a internacionalização, mas com a presença das pessoas, física. Né? Ora, ela começou a ter sinais de mudança nos últimos anos, e a pandemia impôs uma radical alteração desses processos. Isso muda a relação da produção do conhecimento e da relação de forças nas deliberações, porque a presença tem uma
a presença das pessoas nos lugares, nas reuniões, tem um poder muito diferente do poder da participação remota. Isso nós vamos discutir, ou podemos discutir em outro momento, dessa diferença de reuniões presenciais e reuniões remotas e deliberações, mas nós colocamos aqui um ponto muito importante. Há uma redução expressiva de custos que eram destinados aos deslocamentos, à mobilidade geral antes da pandemia. E a gente fala aqui de uma monta expressiva de recursos que eram aqui aplicados para esse fim. Mudou este ano, nós estamos gerindo a pós-graduação e sabemos que por decreto federal e em grande parte das universidades a mobilidade foi cessada a partir de março, abril, e um recurso foi aí tendo que ser desviado para aplicar em outros fins. Quer dizer, você tira daqui e coloca ali porque não tem aumento efetivamente. Ora, essa restrição dos custos para a mobilidade pode implicar em maiores investimentos em outras atividades? Será isso? E se assim for, como nós vamos nos preparar para isso? Que tipo de mobilidade nós vamos garantir? Dado que a nacionalização da pós-graduação no sentido das redes nacionais é importantíssimo, tanto quanto é da internacionalização a partir da mobilidade. Num debate recente feito no âmbito da UGM, criou-se ali uma expressão que é a mobilidade digital. Eu achei muito interessante, não fui o formulador, acompanhei, mas questionei muito. Como é que se faz a mobilidade digital de pessoas? Não sei, o debate ali foi inaugurado, foi uma proposta vinda de colegas do Mercosul, e eu trago aqui para a gente refletir como que aconteceria essa mobilidade digital e como é que nós vamos tratar das cooperações, das interações que são fundamentais numa situação pós-pandemia. Aqui é um aspecto que me parece fundamental da discussão, que é, coloquei ele recentemente na reunião do FOTROP, de que a produção do conhecimento na pós-graduação estrito senso se faz no tripé ensino, pesquisa e extensão, que é o tripé da Universidade Pública Brasileira. Né? Nós produzimos no Brasil conhecimento em doutorado, mestrado e nas pesquisas, ligando o ensino e a pesquisa diretamente e também a extensão. Há aqui um gap enorme para a questão da parte remota do ensino de pós-graduação, que é o fato que a pesquisa, em grande parte, não pode ser realizada remotamente. Absolutamente. Esse tem sido, no âmbito da minha universidade, sei que não é só aqui, um dos grandes questionamentos que tem ocorrido durante a pandemia, de que é que a gente observa um atraso, né, uma não possibilidade de acompanhamento da pós-graduação, da maneira como era antes, porque grande parte da pesquisa teve que ser paralisada, diminuída, reduzida, e aí ela sofre, muito mais do que o processo ensino em sala de aula ou remoto, um grande impacto. E a pós-graduação, no estrito senso, na característica brasileira, ela é produzida essencialmente aliada ao ensino, à pesquisa e extensão. Como nós vamos, no futuro, aproveitar dessa passagem agora para rever a questão da produção do conhecimento, tendo a pesquisa como um dos pontos fundamentais desse tripé ensino, pesquisa e extensão na produção do conhecimento. Remotamente, a pesquisa realmente não pode ser desenvolvida, mas, dadas as condições sanitárias epidemiológicas, por um bom tempo, mesmo que a vacina venha e comece a ser aplicada, nós sabemos que há um prazo considerável de médio prazo para que uma certa segurança das relações desenvolvidas em aglomerações sejam desenvolvidas de maneira segura. Então, pensar a pesquisa para esse horizonte é fundamental, porque a pesquisa sem a condição presencial me parece muito impactada. Por último, e penúltimo, aliás, é uma questão sobre a flexibilização para os servidores. Não é? A pandemia em todas as universidades fez isso, especialmente o serviço da administração na pós-graduação, ele permitiu a flexibilização quase 100% dos servidores. Na minha universidade, a administração da pós-graduação é feita toda remota desde o começo da pandemia e está funcionando muito bem. Nós não temos tido problema, ao contrário, os servidores têm elogiado muito. Nas instituições públicas federais, houve toda uma discussão sobre outrora 30 horas e a volta às 40 horas. E agora, com a pandemia, tudo vai para o teletrabalho, trabalho à distância, trabalho remoto. Nós só vamos ter que ver isso para depois da pandemia, como vai ficar. Porque, efetivamente, na parte da gestão da pós-graduação, grande parte dos servidores não necessitam estar ou desenvolver atividade
presencialmente aqui, vai exigir uma certa reorganização do trabalho, e quem sabe nós possamos exatamente construir uma nova realidade em que não é necessário que cada curso de pós-graduação em estrito senso tenha um secretário, dois ou três, e tenha um espaço físico de funcionamento e um equipamento para o funcionamento dessa gestão. Nós aqui em Curitiba já temos iniciado, anos atrás para cá, uma política de que uma mesma secretaria com dois ou três servidores possa atender um conjunto de 5, 7, até 10 programas de pós-graduação, porque sistemas mais ágeis que facilitam a gestão, sistemas eletrônicos, e aqui temos um sistema criado aqui mesmo que é de uma excelente qualidade, o SIGA, que permite exatamente você liberar mais espaço que outrora eram necessários para cada curso uma secretaria, cada curso um secretário, dois ou três e tudo. Então, nós estamos, com a perspectiva remota, facilitando ou melhorando a gestão desse processo de gestão da pós-graduação em estrito senso. Relembro que um dos quesitos de avaliação outrora da pós-graduação, pela CAPES, na criação, era exatamente esse tipo de infraestrutura, né? Espaço físico adequado para secretaria, coordenação, equipamentos também para salas de aula e tudo. Ora, o ensino remoto e a gestão remota estão nos colocando certamente outros elementos que, creio que no novo processo de avaliação, esse é um dos itens que deveriam ser muito bem repensados. E, por fim, tomando mesmo uma das falas de Laerte nos momentos mais recentes, essa condição de que nós estaríamos passando da fase emergencial do ensino remoto, que é o momento da pandemia, para uma fase estratégica. Né? Eu realmente tomei essa fala como muito interessante, Laerte, aqui é realmente a discussão, é que eu acho que o nosso momento emergencial, ele se estenderá por um bom tempo. E emergencial pelo seguinte: os reflexos da pandemia sobre as nossas estruturas de ensino, pesquisa, extensão, eles vão, de maneira muito impactante, na minha leitura, seguir ainda por um bom tempo. Antes da pandemia, o funcionamento da pós-graduação em geral no país estava muito a desejar, todos nós sabemos disso. Muitos avanços, mas muito a desejar, sobretudo nas condições físico-estruturais do seu funcionamento. A inclusão digital dos nossos alunos na pós-graduação em estrito senso, ela ainda tem um grande espaço a avançar para ser realizada de maneira satisfatória e plena, no sentido das instituições, no sentido das pessoas. E imagino que nós ainda vamos ter uma carência de um tempo, de alguns anos, para ainda desenvolver de forma emergencial o ensino remoto. Ele, para mim, será estratégico à medida que o emergencial tenha sido bem atendido. Nós ainda estamos, para mim, no grande desafio. Mas veja bem, como eu falei para vocês, aqui encerrando, eu pensando nesse cenário futuro ficcional, né, de que a pós-pandemia ela nos deixa muitíssimas questões, muito mais do que seguranças, esse novo normal não está desenhado. Para mim, o que aparece como permanente lá na frente, na pós-pandemia e como uma realidade de um mundo pós-pandemia, é que o conhecimento é, sim, a riqueza que as nações têm, a riqueza que as sociedades têm. Investir nele, apostar nele para que seja produzido na melhor qualidade possível e que seja acessível à maior quantidade de pessoas possível, é apostar no desenvolvimento, qualquer que seja a situação pós-pandêmica. Nós temos um atraso profundo no nosso país, no sentido de um conhecimento mais inclusivo, um conhecimento que a maior parte da sociedade brasileira tem acesso, especialmente o ensino ou conhecimento na pós-graduação em estrito senso. Nós aqui falamos ainda de uma dimensão de elite no nosso país, né? A pós-graduação é de uma elite, não financeira necessariamente, mas é uma elite de intelectuais e cientistas, que não compõem 5% da nossa sociedade. Portanto, nós temos um gap enorme social. A pandemia está a explicitar essas mazelas, né? A situação de um país com um governo, com a qualidade, com as características do que tem nesse momento no nosso país, só pode ser resultante de uma população que ainda carece de esclarecimento, de consciência, de ação cidadã. E para isso, o conhecimento científico, cultural, bem feito, bem promovido, é crucial. Por isso, a minha fala em imaginar que essa fase
paradigmática que estamos vivenciando e que vamos atravessar e que vamos chegar lá na frente só me diz o seguinte: o ensino, o conhecimento, a ciência na pós-graduação são fundamentais e a pandemia não vai tirar isso do centro. Ao contrário, ela tem reforçado essa importância. Então, isto vai permanecer. Agora, como nós vamos fazer lá na frente em função de mudanças profundas necessárias, para mim, aparece em parte nesse conjunto de questões, para as quais eu não tenho respostas, mas eu acho que nós temos o dever de refletir sobre elas para construir esse futuro que se anuncia para alguns anos aí na frente. Eu quero agradecer mais uma vez o convite, Laerte, foi uma satisfação, e dividir com vocês essas minhas inquietações para que a gente juntos avancemos nessa construção. Obrigadão, fico aqui à disposição. Obrigado a você, Francisco, por essa fala maravilhosa, instigante, inspiradora. Eu recebi agora há pouco um comentário de uma pessoa que te admira muito e falando assim, poxa, que slide fantástico aquele do Blade Runner. Aí ele falou o seguinte, o Francisco Mendonça é muito bom. E foi um comentário do professor José Alexandre Felizola Diniz Filho, que foi o nosso pró-reitor de... eu não tenho dúvida. Eu devolvo a ele esse reconhecimento. José Alexandre é um lutador, é uma das nossas preciosidades na ciência brasileira. Um abraço, Alexandre. Vamos firmes, hein? Resistência, camarada. Não desistimos. Bacana. Bom, eu vou chamar aqui... O professor Carlotti comentou que vai ter que se ausentar por conta de uma... Enfim, ter uma reunião. Nesse mundo virtual, a gente está realmente correndo de uma tela para outra, né? Chamar o professor Lucindo, o professor Carlotti. Eu queria, em primeiro lugar, realmente agradecer muito a presença de todos vocês. Assim, essa mesa foi riquíssima. Ela foi realmente muito instigante. As falas do Lucindo, do Carlotti, agora a fala do Francisco. Nós ultrapassamos um pouquinho o tempo que a gente havia previsto, mas isso certamente pela riqueza das falas, das contribuições. O Francisco, ele trouxe aí, né, fechou com uma chave de ouro o debate que se iniciou de uma forma maravilhosa, né, com o Lucindo, seguiu com o Carlotti, e o Francisco realmente nos propõe aí uma construção coletiva, um pensar coletivo. Eu confesso que eu tenho sido, talvez, até por ter... Esse ano foi particularmente duro, né, para mim, que passei também, sofri as graves consequências dessa doença, que é muito grave, e eu vou aqui, sem entrar em outras questões, enfim, que talvez mereçam um outro espaço, mas eu fico muito indignado de ver no nosso país como essa situação tão grave está sendo conduzida. Eu sofro toda vez que eu vejo uma pessoa sofrer com essa doença e perdemos, todos nós perdemos alguém conhecido nessa doença. O sentimento meu é de revolta. Na verdade, é um sentimento que passa a indignação por ver como que esse país está sendo conduzido de uma forma, eu diria, às vezes, criminosa. Né? Eu peço desculpas àqueles que acharem essa palavra mais forte, mas tem sido realmente um descaso. E o que me deixa muito assustado e ainda mais indignado é nós não estamos tendo a devida liderança nacional na condução da crise e também não vamos ter, né, essa liderança nas possibilidades e oportunidades que o pós-crise vai nos trazer. Porque é assim que a humanidade evolui, né? As crises trazem desafios, trazem sofrimento e trazem oportunidades. Eu confesso, antes de abrir um pouquinho a palavra, eu confesso que eu tenho tido uma visão otimista em relação ao pós-pandemia e eu adorei a fala do Francisco, que trouxe um pouco mais de ponderação ao meu otimismo. O pós-pandemia, na verdade, eu sei que o pós-pandemia, nunca deixei de pensar o contrário, nunca pensei o contrário, vai trazer desafios. Mas quando eu penso no pós-pandemia, eu penso um pouco no pós-guerra, né? Que trouxe a SBPC em 1948, a National Science Foundation na década de 1950, CNPq e CAPES em 1951. Então, é isso que eu faço, esse contraponto entre desafios e oportunidades. Eu vou passar rapidamente a palavra para que cada um de vocês possa fazer algumas considerações finais,
Eu vou só deixar que as considerações, só para apimentar as considerações de vocês, a professora Márcia Bacchion coloca aqui como enfrentar a exclusão digital de forma articulada. O Lucindo nos provocou com esse tema, o Carlotti também nos provocou com esse tema. Esse é um país profundamente desigual. A desigualdade, ela foi explicitada, ela foi exacerbada. E temos, sim, o confronto com essa desigualdade digital. E aí, o último ponto que eu coloco, aí vocês respondam ou façam as considerações finais, é sobre as ciências humanas e sociais. Né? O Lino Castellani Figo, ele coloca: as ciências humanas, sociais, as artes e a filosofia são ignoradas quando é feito menção à qualidade da presença da área acadêmica nesses tempos pandêmicos, como se fossem zero à esquerda. Tal fato não legitima as medidas tomadas pelo governo federal contra as humanidades. E com isso, eu deixo para vocês essas duas colocações, essas duas provocações, e passo a palavra para vocês fazerem as considerações finais. Muito obrigado a todos aqueles que nos assistiram, e mais uma vez, muito obrigado a cada um dessa mesa maravilhosa pelas contribuições tão ricas, tão provocativas, tão necessárias. Começo com o professor Carlotti, que eventualmente vai ter que se ausentar por conta de uma reunião. E aí eu passo para o Lucindo e para o Francisco. Obrigado. Carlotti, a palavra está com você. Eu vou começar pela segunda, então, o papel das humanidades. Eu não sei como que é nas outras universidades co-irmãs, mas as humanidades têm 1/3 de peso na pós-graduação aqui da USP. Então, sem nenhuma interferência, 1/3 biológico, 1/3 exatas e 1/3 humanidades, em termos de número de alunos, em termos de número de programas. E a visão que eu tenho é que das humanidades, nesse período de pandemia, que no início nós achávamos que a pandemia era um problema médico, era um problema hospitalar, depois nós fomos percebendo com o passar do tempo que todas as áreas deveriam interferir, deveriam colaborar no enfrentamento dessa pandemia. Então, por exemplo, nós não imaginávamos lá no comecinho que nós fôssemos ter tanto problemas de aspectos psicológicos pelo fato do afastamento social. Imagina, todo mundo vai ficar doente, vai para o hospital, cura e resolveu. Não. Nós fomos percebendo que outros problemas foram surgindo. Então, problema psicológico, afastamento cultural, a necessidade das pessoas poderem fazer interações e participarem de atividades culturais para diminuir essa pandemia, análises sociais de comportamento, por exemplo, porque agora se discute que as pessoas talvez tenham que ser obrigadas a tomar vacina. Quem vai resolver isso? Não é quem fez a vacina. Quem vai resolver isso são cientistas sociais que vão ter que encontrar estratégia para fazer um convencimento, para fazer um esclarecimento, qual que é o melhor modo de mostrar para as pessoas que a vacina é a melhor saída. Que a vacina não vai ser, como eu li outro dia, vai ser incorporada no DNA e esse DNA vai ser passado para suas gerações, e daqui a pouco todo mundo vai nascer um monstro por causa dessa vacina. Quer dizer, são conhecimentos que não é a área biológica que vai fazer, nem a área de engenharia que vai fazer. Esse tipo de abordagem terá que ser, que vir das humanidades tanto sociais aplicadas, quanto de arte, comunicações. Então, eu vejo que essa, uma das características da COVID foi para mostrar que o conhecimento está cada vez mais multidisciplinar. Se nós queremos resolver o problema, realmente, todas as áreas precisam estar envolvidas. Não dá para só uma área resolver o problema, como ingenuamente nós pensamos no começo da pandemia, que era um problema de leito hospitalar, leito de CTI, alguma coisa desse tipo. Então, eu acho que as humanidades saem fortalecidas, saem fortalecidas. Iniciativas como o CNPq, que coloca, tira as humanidades das áreas prioritárias e depois, quando tenta consertar, coloca lá, não, mas pode ser das humanidades, se elas tiverem nos itens que eu falei acima, como são naqueles documentos do CNPq, isso é muito ruim, é que a comunidade não apoia esse tipo de iniciativa e fica muito claro pelo papel
nesse período de pandemia. Em relação ao isolamento digital, isso é uma realidade. Uma pesquisa que nós fizemos interna aqui, isso aconteceu, interessantemente, não só para professor, não só como aluno, aliás, mas como professor também. Esse isolamento, o problema com a qualidade da internet, é você ter um local na sua casa para que você possa exercer uma atividade, seja de dar aula, seja de ter aula. Então, isso afeta tanto o professor quanto o aluno. É claro que o aluno, além do problema físico, além do problema estrutural da rede no nosso país, você tem o problema financeiro também de ter acesso a uma banda que seja de qualidade. Então, isso é um problema novo. Eu falei para vocês, nós encontramos uma solução intermediária de comprar cerca de 800 kits para os nossos alunos. Isso resolveu a parte emergencial, mas daqui para frente vai ter que ter uma nova abordagem. Os nossos campos, eles vão ter que ter maior qualidade. Nós vamos ter que fornecer, de alguma forma, um equipamento razoável para que o aluno possa acompanhar, não no celular, mas com uma tela de tamanho mínimo para ele acompanhar alguma atividade de forma não presencial. Então, isso é um problema, não é fácil de resolver. Nos nossos orçamentos das universidades, isso nunca foi considerado. Isso vai ter que ser considerado ou via orçamentário, ou via mesmo governos federais. Nós aqui somos ligados ao governo estadual, mas uma outra forma vai ter que ser resolvida. E nós, internamente, nós temos que repensar os nossos espaços internos também. Permitir que os alunos tenham acesso a alguns espaços, que eles possam estudar, que eles possam aproveitar esse material, muitas vezes, que é gerado. Então, por exemplo, as nossas bibliotecas não podem ser um local mais onde não faz barulho, não pode fazer nada, você tem que entrar quieto, sair quieto. Esses espaços, espaços de estudo, espaços de convivência social, precisam ser mais abordados. Eu não vou dizer em todos os campi, porque eu não conheço todos, mas aqui na minha universidade, certamente eles precisam ser mais valorizados do que eram, para que o aluno possa aproveitar esse material. Não adianta só nós falarmos, olha, esse material você vai ter acesso, você vai poder assistir, mas se eu não tenho onde assistir, eu não tenho como fazer. Então, é uma preocupação relativamente nova, aquela mesma história, nós já sabíamos que acontecia, mas não dávamos muita importância. E agora, isso ficou evidente, mas se nós fizermos uma ação planejada, concatenada e tiver apoio, eventualmente, dos governos, eu acho que nós podemos chegar a um resultado melhor. E o que eu entendo nesse ensino online não é o ensino à distância, quer dizer, não é eu vou ter todo o material aqui na universidade, o aluno vai assistir esse material e não vai ter contato conosco, não. O que eu entendo que nós vamos incorporar é, por exemplo, um professor do exterior dando uma aula, eu na sala, os alunos na sala, e esse professor complementando aquele assunto que eu iria dizer. Ou então, como nós temos aqui, vou dar exemplo, faculdade de medicina. Nós temos 3 faculdades de medicina na USP. Por que que eu não posso fazer um curso com 3 professores, um de cada universidade, e presencialmente eles vão estar lá, mas as aulas eles vão poder acompanhar de uma maneira comum. Então, é esse tipo de incorporação que eu acho que nós podemos fazer com os nossos alunos. Mas não é a distância. Aqui em São Paulo, nós temos uma universidade à distância, estadual, a Univesp, então ensino à distância lá. Não é plano das nossas universidades fazermos ensino à distância, mas é incorporarmos algumas coisas, algumas ferramentas que aumentem a qualidade do ensino. Por exemplo, o aluno poder se comunicar ao professor a qualquer momento, não só no momento de aula. Quer dizer, eu dou uma aula, mantenho uma ferramenta que ele possa se comunicar comigo e depois, na próxima aula, eu volto presencialmente com ele. Eu acho que é nesse sentido que nós estamos trabalhando. Não sei se eu respondi as duas, Laerte, mas acho que era isso que eu tinha a comentar. Como eu tenho compromisso às 12h30, eu vou me desculpar com vocês, não estou sendo arrogante ou malcriado, não, Laerte, é que realmente eu tenho um compromisso aqui no meu departamento que eu preciso conversar com o pessoal.
Francisco, um abraço, prazer em revê-lo. Lucindo, prazer em revê-lo. E Laerte, prazer em te conhecer virtualmente. Um abraço a todos. Obrigado, professor Carlotti. Um abração, Carlotti. Muito obrigado. Um abraço, Carlotti. Tudo de bom aí. Bem, então, por favor. Fazendo os contornos finais aí, primeiro, muito contigo. Veja bem, são duas provocações muito importantes. Primeiro, a primeira provocação é a questão da exclusão digital. A primeira solução para a exclusão digital, ela tem que nascer de entender as individualidades de cada região. O problema que o Chico tem lá na Federal do Paraná de exclusão digital é diferente da que eu tenho aqui, certamente em Sergipe, que certamente é diferente que a Selma tem lá na Federal do Amazonas. Então, o Brasil ele tem que ser pensado com a sua complexidade. A inclusão digital ela tem que envolver cada particularidade disso. E a grande crítica que eu faço ao atual governo é que esse momento poderia ter sido feito, por exemplo, num planejamento nacional para a questão da inclusão digital e o pensamento de um desenvolvimento de ensino híbrido pode perder tempo em relação a discussões muito pouco profícuas em relação a essa questão. O ensino híbrido, ele veio para ficar. Eu não sei de que dimensão, nem de que forma, nem como incorporar em todas as áreas, mas que veio para ficar, já veio. Isso veio antes da própria pandemia. Ela foi só agravada em relação à pandemia. Né? E então, a gente precisa encontrar saídas para que todo estudante tenha acesso a essa oportunidade de aprender digitalmente. Então, o governo federal fez um grande ato de silêncio durante esse momento, com questões menores, e não fez o passo, por exemplo, de ampla discussão, chamando as universidades para conversar sobre suas necessidades e particularidades. Como sempre que aparece do atual governo, e aí vai uma crítica, espero que seja construtiva na cabeça de quem estiver ouvindo, é que trabalha-se na função de apagar incêndio, não de construir algo a longo prazo, algo de forma sustentável. Então, essa é a minha visão sobre essa questão da questão da inclusão digital. Na nossa universidade, que tem particularidades muito diferentes da USP, né, a gente fez um trabalho muito importante de inclusão digital. A nossa se parece muito com a de vocês. Eu tenho, por exemplo, hoje, quase 70% dos meus alunos de graduação, 70%, têm renda familiar per capita de menos de um salário mínimo. Então, falar em inclusão e exclusão digital para quem está tendo dificuldade de se vestir, de comer, é algo que a gente precisa também fazer essa reflexão, se quisermos continuar sendo um país que conversa sobre futuro. Né? Por isso que eu achei que aquela colocação final minha do Ariano Suassuna ela foi muito pertinente. Temos muitos Brasis, e a gente tem um Brasil dos privilegiados e dos despossuídos. Precisamos olhar para os despossuídos, porque senão, qual futuro teremos? E por fim, faço a reflexão também sobre a questão das ciências sociais e humanas. Veja bem, quem pensa que elas são importantes precisa mudar os seus paradigmas, porque eu queria achar uma palavra elegante, mas não me perdoe, já na hora do almoço, com certa fome, eu vou usar essa palavra, e Laerte depois puxa minha orelha, mas é uma excrescência você imaginar que pós-pandemia pode existir um aprofundamento do conhecimento das ciências humanas e sociais. Elas são tão essenciais ou mais do que a própria ciência da saúde, porque elas vão lidar com o resto da nossa vida, né, com a compreensão que temos sobre nossa vida e nossa relação entre as pessoas. Então, concordo com o Carlotti, não é só uma questão médica, mas eu volto a fazer aquela reflexão que eu comecei. Precisamos aproveitar também as oportunidades. A universidade pública nunca teve tão voga assim, tão na mídia como teve agora. Ano que vem vai ser um ano muito difícil, você fez uma interlocução que eu acho legal, não acho legal, mas é verdade, vai ser um ano pós-guerra, um ano pós-Segunda Guerra Mundial, de muitas dificuldades orçamentárias e financeiras, e a gente precisa colocar o carro na rua e lutar por uma universidade pública, gratuita, inclusiva, socialmente referenciada e de incontestável qualidade. Esse é o nosso papel, e estamos na linha de frente. As três pessoas que eu vejo aqui na minha tela estão na primeira trincheira, sem dúvida nenhuma, lutando por esse perfil de universidade. Obrigado pela oportunidade, parabéns à Federal de Goiás, que de vez em quando para a sua vida e faz uma DR sobre a pós-graduação. E nessa DR, tenho certeza que muita coisa serve
para pensar o futuro, fazer uma reflexão do passado e construir o presente. Obrigado, viu, Laerte? Chico, abraço. Muito obrigado, Lucindo, pelas palavras inspiradoras e tão necessárias. Muito obrigado mesmo, de coração, Lucindo. E aí eu passo para o professor Francisco Mendonça, que, na verdade, o país inteiro conhece como Chico Mendonça. Chico, por favor, a palavra está com você. Eu me sinto muito feliz com esse Chico Mendonça, porque Chico é a forma carinhosa de chamar o Francisco, né? Quando as pessoas me chamam Francisco, eu já acho que é só Leme. Mas quando minha mãe falava Francisco, meu amigo, eu desaparecia, porque era apanhar na serra. Francisco, vem, cara, já chega aqui. Enfim, é uma satisfação enorme falar aqui junto com o Lucindo, que é um dos nossos mais queridos e mais expressivos cientistas do país, o cara que está no mundo hoje com o nome brilhante, que com ele está juntando nesse primeiro fronte, ao qual ele se colocar também, é realmente motivo de, olha, mão na mão, não estamos separados, nós estamos juntos, nós podemos conseguir bem mais. Então, eu fico muito feliz de ver, de estar aqui com ele, Carlos que saiu, e Laerte, claro, que é um conhecido já de um bom tempo. A Federal de Goiás tem o privilégio de tê-lo aí na condução. Você realmente é um bravo lutador e um cara que, olha, essa universidade terá orgulho de ti. Certamente já tem, mas terá mais. Olha, nessas duas questões aqui colocadas, eu só rapidamente, eu vou dizer o seguinte, sobre a inclusão digital, eu usei na minha fala, para não repetir o que certamente Lucindo falou e Carlote, da condição de a ciência produzida no país estar nas mãos da elite, né? Uma elite, sobretudo, intelectual, científica, mas em parte, em grande parte também, econômica. Não são os pobres, efetivamente, miseráveis, que produzem ciência no país, a gente sabe disso. E aí tem uma diferença considerável, não é? De que é preciso, ou tem um aspecto considerável, que é preciso promover fundamentalmente a inclusão digital no país, mas é preciso, antes do digital, promover a inclusão, né? A inclusão na ciência, a inclusão na possibilidade de exercer cidadania, a inclusão na possibilidade de participar da construção desse país, que a maior parte dos brasileiros não fazem isso, a maior parte dos brasileiros é usada de forma espúria, em grande parte, para isso. Eu vi um dado que vocês certamente viram na semana passada, se não me engano, eu vi na quarta-feira, de um ranking internacional que colocou o Brasil apenas atrás, apenas na frente da África do Sul, no quesito de que o brasileiro tem como consciência sobre os fatos que acontecem na realidade. Gente, nós só perdemos para a África do Sul, até posso passar para vocês, saiu, é um documento internacional, mas assim, que é uma vergonha, assim, que mostra qual a capacidade da nossa população de discernir sobre os fatos reais da nossa realidade. Vocês não têm ideia, né? Ali está assim, com fato, assim, um documento mostrando, nós só perdemos para a África do Sul, né? Não vou falar mal da África do Sul, não estou aqui querendo isso, mas dizer para nós estamos lá no fim. Nós pertencemos a uma sociedade, estamos numa sociedade para o conhecimento esclarecedor, o conhecimento que promove sociedade desenvolvida, não faz parte da mim dessas pessoas, acredito em geral, em crendices, em religiosidade, é do que a Rede Globo fala, meu amigo, no Faustão, domingo à tarde. Não quero, não estou fazendo julgamento aqui, mas estou dizendo assim, não é esse tipo de conhecimento que promove desenvolvimento e justiça social. Então, nós temos um gap enorme aí, né? Inclusão em primeiro lugar, a digital com a pandemia, fundamental, óbvio, porque sem ela vai ficar muito pior do que já está grave. E conclua-se ligando com essa outra questão sobre as ciências humanas e sociais. Acho que é importante entender que as ciências humanas e sociais ficaram um pouquinho atrás agora na pandemia, nesses editais nacionais, nas políticas nacionais. Por um lado, e aí um lado otimista de minha parte, tentando entender, de que as ciências da saúde, no amplo sentido, eram hiper necessárias e urgentes para tentar controlar o problema médico-sanitário. E daí aqueles editais que vieram para essas áreas especificamente, tiveram supremacia e tudo, mas infelizmente coincidiu com alguns editais do CNPq, e aí nós fomos brigar, não é, Luciano? Fomos atrás e conseguimos reverter de que os editais lançados assim intempestivamente, vamos dizer, excluíam as humanidades sociais. Isso, e aquilo ali gerou uma revolta. Mas, olha, era apenas uma gota no copo d'água de longa data. A gente sabe que no nosso sistema avaliativo de ciência no Brasil, em geral, as humanidades sociais estão sempre aquém, porque os parâmetros avaliativos não vêm delas, vêm em geral matizados pelas ciências duras. Então, nós estamos realmente num processo necessário de mudança,
E eu coloco as minhas palavras complementando a fala de Lucindo. Não tem como pensar sociedade pós-pandemia só pensando nas ditas ciências duras, hard science, e nas aplicadas ou na área da saúde. Não tem. Desenvolvimento, organização social, inclusive para fazer face à transmissão e à saúde, está no estudo ou está no âmbito das humanidades sociais aplicadas. Ora, não tem como pensar o desenvolvimento pleno de uma sociedade com um gap para as humanidades sociais aplicadas. Não tem como. Então, eu me junto à fala dele, né, de imaginar que quem pensa desse jeito só pode ter uma mente canhestra no sentido de conhecimento de sociedade. Só pode ter. Ou então, total má intenção. Né, a má intenção no sentido de obter privilégios para determinado tipo de poder que não avançam a sociedade. Enfim, eu encerro agradecendo mais uma vez Laerte, parabenizando também por essa DR, né, como fala o Lucindo, né, DR da UFG, desejar que você continue firme e forte aí, você que agora é um herói, um dos heróis da Covid-19, porque você venceu ela, parabéns, né, e que você continue aí firme e forte e faça da UFG um brilho maior do que ela já tem. Parabéns para vocês aí, parabéns Lucindo, torcendo para que a democracia volte a reinar aí, Lucindo, e que você logo volte ao que a gente já falou. Vai estar conosco na frente primeiro oficialmente, mas a gente está contigo aqui. Excelente. Um abração a vocês, muito obrigado. Queridos Francisco, Lucindo, Chico, né? Realmente, o Chico é uma forma carinhosa, né? Muito obrigado a vocês pela generosidade de estarem aqui conosco, pelas falas tão inspiradoras, instigantes, tão necessárias. E com isso eu encerro esse segundo colóquio de avaliação do sistema de pós-graduação da Universidade Federal de Goiás. Agradeço a todos que estiveram conosco essa semana, sobre a qual eu não tenho dúvida, foi bastante rica, diversa e também muito necessária. Então, vamos continuar buscando promover o debate, nós precisamos disso e acreditamos nisso. Muito obrigado a todos, uma excelente tarde e um excelente final de semana.